Fala, nação! Muito boa tarde a você que está ligado, ligada aqui na Fla TV. Está começando mais uma super transmissão e hoje é dia de Campeonato Brasileiro Feminino, quarta rodada, Mengão jogando fora de casa, Atlético Mineiro e Flamengo no estádio Castor Cifuentes lá em Minas Gerais. Nessa tarde, noite de sexta-feira, você vem junto com a gente porque a bola vai rolar às 18 horas, às 6 horas da noite. Lembrando que o jogo é direto de Nova Lima, na grande Belo Horizonte. Teremos esse jogo daqui a pouquinho. E o Mengão, que está em campanha de recuperação na competição, buscando a sua primeira vitória nesse torneio nacional. E, obviamente, eu não tô sozinho nessa. Eu tô muito bem acompanhado. Aqui ao meu lado, ela, sempre ela, Marina Damas, comentarista da Fla TV, que vai trazer seus primeiros detalhes, análise que ela tem dessa partida e o que esperar desse jogão daqui a pouquinho. Marina Damas, Atlético Mineiro e Flamengo, seja bem-vinda e muito boa tarde. Boa tarde, Thiago, nação rubro-negra. O bom é que eu fico tranquila, que como você fala que você está bem acompanhado, eu fico assim, bom, pelo menos ele não vai falar que hoje ele está mal acompanhado, né? Ele vai estar sempre bem acompanhado. Boa tarde a você, a toda a nação rubro-negra. Exatamente como você acabou de falar, Thiago. Uma campanha de recuperação. O Flamengo precisa muito se recuperar na competição. Do outro lado, uma equipe que também quer os seus três primeiros pontos. As duas equipes, as únicas duas equipes que ainda não conseguiram essa vitória. Foram três jogos até agora, três rodadas. O Flamengo perdeu os três jogos. É verdade que começou com uma sequência bem difícil, Palmeiras, Cruzeiro, Corinthians, mas hoje é o jogo para recuperação, até porque, mesmo se o Flamengo vencer, o Flamengo não sai da zona do Z4 ali, ou seja, é para dar um respiro. É claro que é só a quarta rodada, mas a gente já tem que pensar que as rodadas vão passando, os pontos vão acontecendo, as outras equipes vão pontuando e o Flamengo ainda não conseguiu pontuar. Então é um jogo de extrema importância. Hoje é o jogo, assim, realmente que a gente precisa vencer, na minha opinião. É um jogo fundamental a vitória, até porque é o jogo aí do Lanterna versus o Vice-Lanterna. E o detalhe é que, vencendo essa partida hoje, o Flamengo pode subir até duas posições. Então pode terminar ali a rodada na 13ª posição. Então, vitória fundamental para retomar também o rumo das vitórias nesse ano, nessa temporada. Então, vem junto com a gente, porque daqui a pouquinho tem o nosso futebol feminino em campo. Beleza? Já vai compartilhando com todo mundo, inclusive, porque tem a hashtag aqui em cima, ó. Hashtag futebol feminino na Fla TV. Você pode participar lá no Twitter. Manda o seu alô, da onde que você tá mandando aí sua mensagem. E quanto que vai ser o jogo também, que a gente coloca no ar, beleza? Lá no Twitter, estamos aguardando aí a sua participação. Estamos com imagens recuperadas da chegada do Mengão. Você vai vendo aí a chegada do Flamengo ao estádio Castor Cifuentes, lá em Minas Gerais. O Flamengo chegando ao seu segundo jogo fora de casa. É o campo do Vila Nova, lá de Nova Lima. E você vai vendo a chegada das atletas. Passou a Duda, passando aí a Darlene. Darlene, que é artilheira do Flamengo na competição. Tem dois gols. Núbia passando, que jogou anteontem, né, Marina? E fez gol. Fez gol. Nossa zagueira, que sempre deixa o golzinho dela ali nas competições. Brasileiro sub-20 também. Exatamente, estava com um brasileiro sub-20, feminino, e hoje está à disposição também do técnico Maurício Salgado. Viajou ontem com a equipe. E as meninas, todas com um semblante muito de concentração, exato, né? O jogo de hoje exige, todos os jogos, é claro, exigem concentração, mas ainda mais nessa partida em que o Flamengo está numa situação bem desconfortável na tabela. Ninguém queria começar com três derrotas. Sabe que esse jogo é de extrema importância contra um adversário que também não pontuou, que tem o pior ataque da competição. Foram dois gols marcados apenas pelo Atlético Mineiro. Então, assim, hoje é aquele jogo realmente para vencer. Tá aí a Chicele, polivalente, faz várias posições ali à disposição do Maurício Salgado, Thaísa, Jucinara, sempre titular na lateral esquerda. E a Cristiane, nossa artilheira da temporada 2024 até agora. Daí Silva, todas as meninas aí à disposição hoje do Maurício. Daqui a pouquinho a gente vai passar a escalação para vocês. Legal demais, né? A gente vê a chegada das nossas atletas ao estádio, onde a bola rola já já. 6 horas da noite, você acompanha tudo com a gente aqui na Fla TV. E olha só, nação, a Fla TV Mais é a plataforma de streaming oficial do Flamengo, com transmissões ao vivo, programas históricos e muito conteúdo exclusivo para você viver ainda mais o Mengão no seu dia a dia. E o melhor,
Quer sócio torcedor do Nação? Tem uma assinatura grátis inclusa no plano. Acesse flatvmais.com.br ou leia o QR Code ao lado para você curtir a FlaTV+. Você já com imagens do campo, onde daqui a pouquinho temos a quarta rodada da competição desse brasileiro feminino. E a gente, nesse momento, vai falar do brasileiro feminino sub-20. Tivemos transmissão, tivemos super goleada no meio dessa semana, na quarta-feira. E as nossas meninas da Gávea, do sub-20, golearam o Cefama lá do Maranhão pelo brasileiro sub-20, 7-0 lá na Gávea. E com resultado, o time está liderando o grupo C da competição com 12 pontos ganhos. E os gols do jogo foram marcados pela Pimenta, duas vezes, Duda Rodrigues, Giovana, Ana Luísa, Gica e a Núbia, que passou aqui hoje também como uma das relacionadas para o jogo de daqui a pouquinho. E a gente vê os gols nesse momento aqui na tela da FlaTV. Vamos rodar, Marina, e relembrar, porque ainda está fresco aí na nossa memória esse 7-0 que foi na quarta-feira lá na Gávea. E com transmissão da FlaTV, o primeiro gol a gente está vendo aí cruzamento, levantamento na medida, né? Da Amanda para a Pimenta. Pimenta que marcou dois gols, ficou muito próxima também de marcar o hat-trick, né, nessa partida. E o terceiro gol, como a gente já vai ver daqui a pouquinho, esse aí foi o segundo, né, como mando manual, levantamento da Duda Rodrigues ali pelo lado direito do campo e a Pimenta cabeceando, marcando o segundo gol do Flamengo. Uma vitória super importante, num momento que o Flamengo também vinha de uma vitória magrinha, fora de casa, por 2-1, queria se manter na liderança e assim conseguiu. Contou ali com o tropeço dos adversários na rodada anterior e assim o Flamengo consegue se manter na liderança. A gente acabou de ver ainda no primeiro tempo, né, terminou 3-0. O quarto gol veio da Dio, que tinha acabado de entrar, né, Thiago? No segundo tempo, então ela... Essa... Bela finalização, né? Uma pancada de canhota. E tava sozinha ali, né? Soube ler muito bem ali o espaço. Todo mundo, as atacantes ali, treinando a marcação. E a Dio acabou ficando sozinha. E esse acho que foi o golaço da partida. Esse, pra mim, foi o gol mais bonito, né? Da nossa camisa 10, da Ana Luísa. A gente já vai ver o quinto gol, que foi da Gica, que tanto bateu no travessão. Todo mundo comemorou muito esse gol da Gica, porque faltava o gol dela. Tava saindo de todo mundo, menos o da nossa artilheira, da nossa camisa 9. E pra fechar a conta, a Núbia pegou ali na entrada da área e finalizou sem chance pra goleira, 6-0 Mengão. Vitória espetacular, mais 3 pontos. E uma campanha quase perfeita, uma derrota só por enquanto. Detalhe da Gica, que ela fez o gol após essas duas bolas na trave. Ela deu assistência também pro gol da Ana Luísa, que ela dá aquela deixadinha. Então tava faltando só ela fazer um golaço, né? Não foi um gol, foi um golaço. Então ela já tava naquela vontade, né? Aquela sede de fazer o gol dela. E ela conseguiu fazer também. 7-0, o Mengão goleou, ficando aí na primeira posição de forma isolada, né? 12 pontos. Tanto é que ela, que foi muito comemorado o gol da Gica. Todo mundo lá abraçando ela. Muito merecido esse gol. E olha só, o Nação, sócio torcedor, tem benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. O programa oficial de sócio torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia, com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Então, além de prioridade e também desconto, na compra de ingressos temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio torcedor do Nação. Tá aí o QR Code a qualquer momento, em qualquer lugar. Importante você ser sócio e ser sócia do Mengão. A gente tá vendo ali que seguimos em aquecimento. O Mengão tá aquecendo. Você vai vendo ali com o seu uniforme de treinamento. Você vê que é um estádio que é apertado ali a linha lateral com a parte do muro, né? Um estádio em que teremos essa situação, né? Essa característica. Não tem aquele escape para bater um lateral, um corner. Então é aquela adaptação, né, Marina? Cada jogo, um estádio, então tem que se adaptar rapidinho. Às vezes, reconhecimento ali é só feito no momento, né? O conhecimento do gramado. Então tem que adaptar ali o mais rápido possível. Com certeza. A gente está vendo na imagem, né? Bem apertado ali com aquela parede ali, né? Na lateral do campo. Muitas casinhas ali ao redor, bem residencial a área ali parece ser, né? Parece ser sintético. Não posso estar falando algo errado, mas a impressão que dá é que o campo parece ser sintético também. Na visão, assim, que a gente está tendo do campo, né?
Parece que o trabalho de aquecimento foi finalizado, né? Só estão as goleiras agora ali no cantinho da tela. Exatamente. Então esse é o detalhe em relação à partida. Também desse estádio onde a bola vai rolar já já. E nação, é o seguinte, o técnico Maurício Salgado, mais cedo, ele mandou um vídeo para nós falando sobre o jogo de hoje com o Atlético, né, direto lá da concentração. E vamos ouvir o treinador do Mengão, técnico Maurício Salgado, roda na tela. A gente está bem confiante em relação ao jogo, principalmente assim, a gente sabe da necessidade da vitória, né? Chegou a hora do Flamengo vencer, a gente sabe disso. Mas o que nos dá confiança assim, é pautado que o time vem evoluindo, que a gente teve um início de campeonato muito turbulento, muito complexo em relação aos adversários, mas que nós nos comportamos em vários momentos muito bem com os adversários, né? O Flamengo é a equipe que mais tem finalizado o campeonato. Então o que a gente tentou trabalhar nesse curto tempo é muito a gente melhorar o nosso grau de eficiência em relação à finalização e também minimizar a questão de como nós estamos sofrendo as transições. A gente sabe da dificuldade de todos os jogos, é um campeonato muito equilibrado, mas a gente está bem confiante que inicie uma sequência de vitórias. Então tá aí, Maurício Salgado falando, Marina Damas, que podemos extrair dessa fala do nosso técnico do Mengão no comando hoje do Flamengo nessa partida. Finalizações, o Flamengo tem, né? Consegue chegar, mas eu acho que o ponto fundamental é isso, é melhorar ali no grau de finalização. O Flamengo, às vezes, acaba tendo muitas chances, mas peca muito no momento de finalizar o gol. E naquele último terço ali, falta um pouco daquele capricho, né? Que a gente tanto comenta, as próprias meninas também falam sobre isso. A gente viu até na quarta-feira, né? No Sub-20, na entrevista, as meninas falando sobre isso. Muitas chances, muitas finalizações, mas às vezes acaba não transformando essas chances claras em gol, e isso acaba acarretando em derrotas. A gente pode ver aí, Flamengo perdeu pro Palmeiras por 3-2, perdeu pro Corinthians, mas conseguiu fazer gols, perdeu pro Cruzeiro por 2-1. Então, esse momento, realmente, a gente tem que caprichar nessa finalização, porque não dá mais para errar. Esses erros podem acabar custando caro depois, às vezes num momento que você pode ter até uma pressão, mais volume de jogo, mais posse de bola, num contra-ataque, às vezes numa velocidade da adversária, ela vai lá, mata o jogo, acaba 1-0 e aí o resultado não veio, os 3 pontos acabam não vindo e isso pode custar caro lá no final da competição. Vamos nessa então, que hoje é rodada de recuperação para o Mengão, a gente na torcida para o Mengão poder vencer hoje. E só confirmando aí uma informação, né? A gente falava aqui do campo, o campo é de grama natural realmente, né? Parece que, pela imagem, parece sintético, mas confirmada a informação vindo lá de Minas, que o campo realmente é natural, você está vendo aí na tela. E conferindo onde a bola vai rolar em instantes, você pode participar, você pode chegar, então vai compartilhando com todo mundo, porque já já tem Mengão, tem Meninas da Gávea na tela da Flá TV. Refletores acesos, né? Porque daqui a pouquinho começa a escurecer, né? O jogo marcado para as 6 horas da noite. Então você tá curtindo aqui o nosso pré-jogo de muita informação, muita coisa, né? Que a gente traz aqui para a nação. Que não é apenas aquela conversa, né, Mariana Damas? Aqui a gente traz informação, traz também gols também de outras partidas. Então aqui a nação fica por bem acompanhada, de tudo, né? Por dentro de tudo. E daqui a pouquinho tem informação, tá? É? Tem informação dos desfalques de hoje. Então, beleza. Trabalha essa ansiedade, como diz nosso Emerson Santos. Tô curioso, Marina. Então, daqui a pouquinho... Calma aí. Daqui a pouco. Daqui a pouquinho a Marina traz essas informações. E nação, chegou o canal de WhatsApp do Mengão. E nele, você fica por dentro de todas as novidades. Ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte do mais novo meio de comunicação do mais querido, é só apontar a câmera do seu celular pelo QR Code que está aqui na tela. Então não perde tempo e venha para o canal de WhatsApp do Mengão, aquele QR Code que eu gosto, né? Personalizado, o escudo do Mengão ali no QR Code. O QR Code também é rubro-negro, né? Uma parte vermelha e outra parte preta. Então venha para o canal de WhatsApp do Mengão. Marina Damas, você trouxe a informação da... Aquele spoiler, aquele aperitivo. Você quer que eu te passe, que eu passe as informações dos desfalques antes ou depois de você dar a escalação? Você manda aqui. Não, pode ser agora. Você deixou no ar aqui, a nação já tá curiosa. Polvorosa perguntando aqui. Então vamos lá. A gente tem pro jogo de hoje, né? A gente tem 3 desfalques. Uhum. E aí eu vou até passar direitinho aqui. Eu tô lendo pra passar todo o
o panorama médico, né, que nos foi passado para passar para a nação rubro-negra. Fabi Simões e a Naná, elas seguem tratamento no Rio de Janeiro, então são desfalques para o jogo de hoje. Naná meio-campo e Fabi Simões lateral direita. A zagueira Thaís Regina está com uma entorse no tornozelo, também está fora da partida, então Fabi Simões, Naná e Thaís Regina são desfalques para o jogo de hoje, nem viajaram, não estão à disposição do Maurício Salgado. E a Crivellari, ela está com um incômodo muscular, então ela começa no banco. Então a galera aí que já está vendo, que daqui a pouquinho vai ver a escalação, pode perguntar. A Crivellari tem sido titular praticamente em todos os jogos, né, da temporada, foi titular nos jogos aqui da temporada até agora, Supercopa, Copa Rio e essas três primeiras rodadas do Campeonato Brasileiro. Então ela está fora por enquanto, né, está à disposição do Maurício, mas porque ela está com um incômodo muscular, então ela começa no banco. Então tá aí, a Marina atualizando, né, o boletim médico da equipe do Flamengo também. Quem não joga, quem tá aí também começando no banco. Marina sempre trazendo aqui, não deixando a nação desamparada de nada, né? Termo de informação, Marina trazendo tudo. E um detalhe também que a rodada começou na última quarta-feira, né? Tivemos o Avaí contra o América, né? O Avaí Kinderman perdeu em casa, 3-1, o América Mineiro venceu. Na quinta, o Grêmio perdeu pro Palmeiras em casa, perdeu por 2-1. E também teve o Botafogo 0-0 com o Real Brasília. E hoje está rolando bola, né? A Ferroviária estava vencendo o Cruzeiro 1-0. Depois a gente até confirma esse placar, começou mais cedo. E também hoje vai ter Santos, Red Bull Bragantino às 7 da noite. Fluminense e São Paulo também às 7 da noite. E Corinthians Internacional às 9:30 da noite. Então é um jogo para a gente ficar de olho, esse Corinthians e Inter, porque o Inter é o time que está acima da gente na tabela ali com 2 pontos. Então é importante o Inter também dar uma tropeçada nessa rodada. E olha só, você já baixou o FlaApp? Ainda não? Então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No FlaApp, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio-torcedor, ingressos e tudo na palma da sua mão. Acesse já a sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido app do Mengão. Tá aí na tela, baixa o FlaApp, que você encontra tudo sobre o Flamengo. Então a gente já viu ali antes que o trabalho de aquecimento já tinha sido encerrado, finalizado. Agora, as últimas palavras do técnico Maurício Salgado ali no vestiário, aquelas últimas instruções. E a nossa Marina que passou aqui, atletas que são desfalques hoje, não vão poder atuar pelo Flamengo. Você já esteve aí com todas as informações em relação ao Mengão. E a galera que está ansiosa, vamos trazer as escalações tanto de Flamengo quanto de Atlético Mineiro, começando pelo Mengão, como que vem um Flamengo escalado pelo técnico Maurício Salgado. Camisa número 1 é a Barbieri, a 2 Mona Lisa, 3 a Capitã Daiane e a 30 é a Day Silva. Fechando a defesa, 81 Jucinara. Mas pelo meio de campo, 17 é a Thaísa, 10 é a Duda e a 7 é a Darlene. Lá no ataque, aberta pela esquerda, a Gisele, 77 Isadora pelo setor direito e lá no ataque, a 11, Cristiane. E as opções do banco, 23 Carol Alves, 8 Jenny, 9 Gláucia, 14 Núbia, 18 Louvain, 19 Crivellari e 31 é a Laysa. Então esse é o time do técnico Maurício Salgado, time do Mengão, que vem aí com duas alterações em relação ao jogo passado. Né? O Flamengo com duas alterações e dois nomes novos em relação ao jogo diante do Corinthians. Vamos colocar também a do Atlético, como vem o Atlético Mineiro, que tem algumas atletas que passaram recentemente pelo Mengão. Bota algumas nisso, hein? Algumas várias atletas, algumas, né? Várias. Do lado do time mineiro, que vem com a 12, Yasmin Paixão, 17, Amália, 6, Ariane, 29, Tamires, 5, é a Taba, 15, Ju Pacheco, a 14, é a Isa Mato, 18, Duda Batista, 24, Carol Alves, 16, Joicinha e 9, é a Anne Marabá. Então, é o time do técnico, já te confirmo aqui, ó, o Antônio Menezes. Isso então, mesmo. Essa equipe escalada pela equipe do Atlético, pelo técnico do Atlético. Dois detalhes, Mariana. As mexidas do Flamengo, temos duas no total em relação à derrota pro Corinthians na rodada passada, por 3-2. Entrando a Mona Lisa e a Isadora. Saindo Thaís, Regina e Crivellari.
em relação ao time titular do jogo passado. E falar também um pouquinho dessas atletas ex-Flamengo. A Anne é uma delas, né? Atacante de camisa 9. No time do Atlético Mineiro, a gente tem a Tuca, a gente tem a Anne Marabá, a Ariane, a Kika Brandino, a Pimentinha, a Ingrid Buzini, todas jogadoras que já passaram pelo Flamengo, né? Ou na base do Flamengo, ou na equipe profissional do Flamengo, estão à disposição do Antônio Menezes. São atletas agora do Atlético Mineiro. Umas já tinham saído e aí já foram direto para o Atlético, outras não, tiveram passagem por outros clubes. Mas falando dessas mudanças, muito por conta também dos desfalques, né? A Thaís Regina a gente já trouxe aqui a informação por que ela é desfalque no jogo de hoje. E a Crivellari está à disposição porque está com esse incômodo muscular, então está no banco de reservas, mas fica à disposição para o Maurício Salgado. A Isadora, acredito que seja essa a primeira opção mesmo para o ataque, é uma jogadora de lado, uma jogadora de velocidade para fazer esse um contra um, assim como a Laysa, que é uma jogadora nova, uma jogadora que tem até idade para jogar no sub-20. E quando o Maurício precisar dessa velocidade, que eu acredito que muitas das vezes acaba faltando um pouco na segunda etapa, a Laysa surge como uma boa opção. E a Mona Lisa hoje de volta, né, a titularidade na lateral direita, ela que é lateral direita e está na sua posição. Então, tá aí a Marina analisando essa escalação do Flamengo, as mexidas. E também falando um pouquinho dessa equipe do Atlético, que atualmente está na última posição, a tabela, né, na 16ª posição. E hoje, o Mengão buscando essa vitória importantíssima. Mengão que está ali acima da 15ª posição. E olha só, bora mostrar a alegria de ser rubro-negro também no futebol feminino? Siga o @ Flamengo Futebol Feminino lá no Instagram e fique por dentro de cada passo das nossas Gávea, tá aí, exclusivo da Gávea, e você fica aí por dentro de tudo, também do nosso futebol feminino, né? O perfil oficial, então você segue lá, a gente já tá batendo, passamos dos 700 mil, e aquela meta que a gente gosta sempre, né, Marina, de botar as metas aqui na transmissão, e também no Insta, de bater 1 milhão até o meio do ano. E dá para chegar, né? Com certeza. A gente bateu 700 mil recentemente. Já estamos aí com 718 mil seguidores. 1 milhão é um pulo. Podemos conquistar logo essa marca, né? A gente colocou ali pro meio do ano, mas se puder antes, melhor ainda. Antes, melhor ainda. A gente bota aquela meta, mas se bater antes, a gente fica muito, muito mais feliz, né? Então a nação pode chegar junto, compartilhar com todo mundo, né? E lá você vê, pô, escalação antes, as relacionadas, vídeos também de bastidores ali, da chegada das atletas, no pós-jogo, quando vence também, aqueles vídeos bacanas de comemoração no campo. Então tem muita coisa bacana que você só vê lá no perfil exclusivo do nosso futebol feminino. E a gente agradece também o pessoal da Galo TV, né, pela sessão das imagens, pra gente poder estar trazendo aqui esse jogão daqui a pouco. Então, agradecendo ao pessoal lá da Galo TV pela sessão dessas imagens de daqui a pouquinho. Atlético Mineiro e Flamengo. Tinha detalhe, Marina? Eu ia falar um pouquinho sobre essa rodada, né? Rodada 4 do Campeonato Brasileiro. Boa. Os jogos que interessam ao Flamengo. A gente tem Avaí Kinderman e América Mineiro que já jogaram nessa competição. O Avaí Kinderman acabou vencendo, né? Por 3-1. O Santos e o Red Bull Bragantino jogam hoje às 7 horas da noite, jogo que nos interessa bastante, porque o Santos é a primeira equipe que está fora do Z4 e tem 4 pontos, ou seja, iria afastar um pouco mais, então esse jogo aí a gente fica de olho. E Corinthians e Internacional. O Corinthians é o líder, o Internacional é a primeira equipe do Z4, está na 13ª colocação. Então é um jogo também que a gente fica de olho, porque se o Flamengo vencer e o Internacional perder, o Flamengo consegue ultrapassar o Inter, fica na primeira posição ali da zona de rebaixamento, ainda fica no Z4? Fica. Mas eu acho que já dá para dar um pequeno respiro. Como a gente falou, a vitória hoje é fundamental, é muito necessária. Na tela a gente vai confirmando a arbitragem, né? Após aqui o detalhe da nossa Marina Damas, é a Mariana Nani, vai ser a arbitra do jogo lá de São Paulo. A Suelen das Graças vai ser assistente, assim como Caroline Costa, de Minas Gerais. E o quarto árbitro, Rafael Alves. Então, confirmada a arbitragem, o trio e também o quarto árbitro. E o detalhe é que a gente falava do jogo da Ferroviária, tá rolando. Ferroviária segue vencendo. 1-0 em cima do Cruzeiro. O jogo começou às 4 da tarde. E a Micaele fazendo o gol que vai dando essa vitória parcial
para o time paulista. E só fazer uma correção, eu falei que o Avaí Kinderman ganhou. Não, não. Na verdade, o Avaí Kinderman perdeu para o América Mineiro por 3-1. Eu falei que ganhou. Né? É, foi bom para o Flamengo, porque também é a equipe que está ali no Z4. Mas perdeu. Só fazendo essa pequena correção aqui. É que para a nação ficar por dentro, né? A situação é que o Inter está na 13ª posição com 2 pontos. O Avaí Kinderman ficou na 14ª com 1 ponto. E o Flamengo ainda não conquistou pontos. Então, por isso a importância, né, da vitória para o Flamengo. É, pelo menos passar ali o Inter, né? Ficar na 13ª posição ao final dessa rodada e ir galgando, né? Então é uma vitória que dá confiança para poder dar mais confiança para o Flamengo seguir galgando na competição e ficar lá na zona de classificação na próxima fase desse brasileiro feminino. Então vamos nessa! Ali já temos os cumprimentos das atletas entre si, né? Aquele protocolo, todo mundo se falando ali pelo meio de campo. E aquela última roda do Mengão, aquela última conversa, o último ajuste, né? O último aparo, né? Porque tudo que já foi treinado, tudo já foi de estratégia, já foi montada. E agora é chegar, jogar e vencer a partida. Que já estamos aí no momento da definição, né? Quem fica de cada lado, quem fica com a bola. A Daiane já venceu aí esse duelo para poder, quem sabe, ficar com a bola. E a gente vai ter a bola rolando daqui a pouquinho. São 5h57. Você vem no feriado aqui junto com a gente na Flá TV. Você que tá curtindo aí com a família, com todo mundo. Os amigos também. Então, vem com a gente. Porque daqui a pouquinho tem esse jogão. E já vai, claro, deixando aquele like. Um pouco, Marina, a gente bota aquela meta e vai pedindo pra nação, né? Porque a gente sempre bate aqui as metas, né, Marina? Hoje não pode ser diferente também, né? Vamos ver quando. Aquela olhada? Deixa eu dar uma olhada o aqui. O pessoal vai chegando aos pouquinhos, né? Isso. Sexta não é muito comum ter jogo, né? A galera não tá tão acostumada. Mas hoje é feriado, né? Mas hoje, como é feriado, né? Quase 4 mil na live e temos 1.200 likes. Pô, dá pra subir, hein? Vamos botar 4 mil? Só pra começar? Só pra 4 mil likes? Justo. Então fechou. Acho que tem 4 mil pessoas. Se cada um deixar um like, aí bate 4 mil. Até passa, né? Porque já tem 1.200. Tem aquele pessoal que deixa o like antes. Então vamos nessa, nação. Vai começar o jogo em instantes. Parece que o Flamengo vai ficar mesmo com o lado direito da sua tela. Mengão que hoje com o seu manto número 1. Os calções brancos. E os meiões rubro-negros. Enquanto a equipe do Atlético tá com o uniforme alvinegro. Tá aí aquela foto bacana da equipe titular do Mengão. Que você seja que chegou foto depois. Da vitória, né? É, tomara, né? Seja aquela foto da vitória de hoje, você que chegou depois. Barbieri, Mona Lisa, Daiane, Dai Silva, Jucinara pelo meio, Thaísa, Duda, Darlene. Lá no ataque, Gisele, Isadora e Cristiane. Então tá aí o time do técnico Maurício Salgado. As 11 iniciais do Flamengo, com duas alterações em relação ao jogo passado. Vamos nessa! Tá tudo ajustado, saída vai ser do Mengão, que realmente ficou do seu lado direito da sua tela, e o Atlético do lado esquerdo. São 5h59, poucos segundinhos separam o início da partida. E vamos nessa! Jogo de recuperação para o Flamengo. Retomada aí na competição, de vencer a primeira partida e de engatar uma sequência boa de triunfos, buscando a classificação e, posteriormente, o bicampeonato brasileiro. Vamos nessa! Bola rolando em Minas! No estádio Castor Cifuentes, nessa noite de sexta. Você vem junto com a gente aqui na tela da Flá TV. Vamos nessa, Mengão! Bola aqui com a Cristiane. Levantamento feito lá no ataque. Já vai chegando com a Isadora. Passe atrás com a Darlene. Passe que saiu errado, teve antecipação. Thaísa recuando até chegar na Dai Silva. Temos duas Dais, né, na defesa. A Dai Silva e a nossa Daiane. A tentativa do passe, ela saiu pela linha de lado. Lateral que já vai ser batido pela equipe do Atlético, com a Carol Alves. Jucinara no toque rapidinho ali com a Duda. De novo, aqui o Flamengo com ela, Thaísa. Silva domina no círculo central, tentando o passe.
pouco mais avançado com a Darlene, acabou sendo desarmada. Recuperação do Atlético. Bola um pouco mais à frente com a Isa Matos. Levou na direita, batida de longe. E a Barbieri apenas acompanhou a saída da bola no primeiro chute, primeira finalização da partida, Marina Damas. A finalização, olha lá. Tinha ninguém lá na frente, né, para receber essa bola. Que bom, bom pro Flamengo aí nesse momento do jogo em que o Atlético... Muito cedo ainda para falar, né, do posicionamento das duas equipes, mas o Atlético agora vai tentando subir um pouquinho mais. Que sejam todas assim, né, todos os chutes assim. Para longe, que não seja vazada hoje nossa defesa. Manda aqui, domina o Atlético de novo. É o giro feito pela equipe mineira, equipe da casa. Daiane recuando um pouquinho até a chegada da Barbieri. Quem vem apertando ali é a Anne Marabá, ex-atleta do Mengão. Aí tem lançamento, bola com a Darlene. Tentou aquela bola em velocidade com a Cristiane. E a defesa do Atlético foi lá, ganhando mais uma. Aí vem no seu toque de bola, sua defesa vai circulando até a Carol Alves. Bola na frente com a Joicinha, não teve domínio. Aí teve um desarme em cima da Duda, mas a Thaísa fica com ela. Bom passe, Cristiane, deixadinha espetacular. Gisele de novo, Cristiane, que bola, que passe. Darlene recebeu, levou na canhota, vai pintando, gol do Mengão. A bola passa perto. Num lance de muita inteligência da Cristiane. Dois toques espetaculares, Marina. A primeira bola, né, que foi buscando a Gisele. E depois o passe com a Darlene. Teve tudo para fazer o gol. E a bola passou pertinho, Marina Damas. E a Darlene segurou ali, viu a melhor opção para finalizar. Agora a Cristiane foi muito inteligente, né? Porque viu a Darlene aberta lá pelo lado direito, chegando. A marcação não estava em cima dela, acabou chegando um pouquinho depois. Primeira finalização, primeira chegada do Flamengo. É importante isso, você chegar, não só, claro, ter as melhores tomadas de decisões, né? A gente falou muito sobre isso, até porque o Flamengo até consegue finalizar, mas peca muito no momento ali de concluir a gol, e isso acaba custando caro, mas é importante fazer essa pressão nesses minutos iniciais. Mengão que busca seu bicampeonato no brasileiro, ainda está no início da competição, mas está buscando seu bi. Campeão em 2016, quando venceu o Rio Preto por 2-1. Na decisão, jogando fora de casa. Então, na história, o Mengão já tem um campeonato nacional conquistado. Aqui vem Darlene, bola com a nossa Gisele. Tentou passar pela marcação, acabou sendo desarmada. E o Atlético vem jogando pelo meio. Lançamento que buscava a Joicinha. Não funcionou, bom pro Flamengo. Isadora botou em velocidade. Cristiane tá pedindo movimentação. Cristiane conseguiu o lateral ou não? Acho que o último toque foi dela. E aí vai a Carol fazer a reposição pelo lado direito. São os primeiros movimentos. Quase batendo 5 minutos de jogo. E o Mengão quem teve a melhor chance do jogo até o momento. Duda passou bem, jogou com a Gisele, devolveu com a Duda, escapa do domínio dela, mas a Duda vem na briga. O corte foi feito errado, ficando aqui com a Isadora, que foi tocada. O jogo seguiu, que passe aqui da Cristiane, hein? Buscando a Jucinara, mas o jogo tá paralisado, porque a Isa tá sentindo bastante, hein? E é o pé direito dela, pode ter sido ali um pisão no lance, mas olha a Cristiane hoje no espaço, a gente sabe que tecnicamente conhecemos Cristiane, mas hoje Marina Damas tá todo o seu repertório, né? Tá abrindo ali a caixa das ferramentas de passes que ela tem, de habilidade, né, Marina? Bom passe, qualificada. Cristiane dispensa comentários, referência no futebol feminino. A grande contratação para a temporada 2024 do Flamengo. Vem para acrescentar, é artilheira da temporada. E o passe dela é de muita qualidade, né? Tem visão de jogo. É importante, muito importante, não só a Cristiane, mas as nossas atacantes, meia atacantes, fazerem essa pressão nesses minutos iniciais para conquistar logo esse gol. E aqui vem Mengão com Darlene.
levantou de perna direita buscando a Daiane, mas tem sobra, chute da Mona Lisa por cima do gol. Acabou subindo a finalização da Mona Lisa, mas é um Flamengo que tá presente no ataque, Marina, tá ficando mais com a bola lá na frente, nos seus momentos ali ofensivos, e já é a sua segunda finalização, mesmo que tenha sido por cima aí do gol, o Flamengo tá chegando de novo. Duda, passe que não funcionou, ficando pelo meio com a Joicinha. Recupera aqui o Mengão com a Duda. Boa bola com a Mona Lisa. Acabou fazendo um passe que é dominado pela defesa atleticana. O toque aqui é feito até a sua defesa. Vem aqui o Flamengo com a Daiane, mas com falta. Falta pelo meio de campo. E aqui vai na sua batida a 14, Isa Matos. Tá fazendo o lançamento. Dai Silva tirou de cabeça. Tenta ainda o Atlético. Sobe pela direita. O passe foi feito, mas a Jucinara estava bem posicionada, jogando pela linha de fundo. E vai vir escanteio lá pela direita. Quem vai se posicionando ali? A Joicinha. E vem levantamento de perna canhota. Afastar essa bola daí. Em bola levantada. Barbieri perfeito ali na jogada. Tranquila. Com toda a calma fazendo a defesa pelo Mengão. E ela já joga na frente com a Cristiane. Já vem tentando domínio, botando essa bola na frente. E a bola aqui com a Barbieri, não pode pegar com a mão. Teve que se virar ali, né? Jogar essa bola para longe. Gisele, de cabeça, já ganha da marcação. Gisele invadiu a área, levava na perna canhota. Teve um desarme parcial, voltou com a Gisele. Bola aqui com a Isadora. Tá botando um corte aqui pelo meio da defesa e ela vai saindo pela linha de lado. Lateral com a Mona Lisa. Thaísa. No meio com a Duda. Faz um bom passe. Cristiane na batida de canhota. E ela vai pela linha de fundo. Em mais uma finalização. O Flamengo chegando no seu terceiro chute na partida. Dessa vez o chute da nossa camisa 11. 9 minutos quase, Marina Damas. O que a gente já pode analisar um pouquinho da partida? Mengão finalizando aí 3 vezes já. 3 vezes, mas apenas uma boa, que foi aquela da Darlene ali no começo do jogo. E nem foi uma grande finalização, mas passou mais próximo. Depois a gente teve uma finalização de longa distância da Mona Lisa. Teve essa agora da Cristiane. Mas precisa melhorar tecnicamente, né? O jogo em si. Esses 10 primeiros minutos... Flamengo e Atlético Mineiro, deixando a desejar um pouco aí do que a gente quer ver, e principalmente pelo Flamengo, pelo lado do Flamengo, aqui a gente, né, torcendo pro Mengão, torcendo pras nossas meninas da Gávea, para buscar essa primeira vitória. Quase batendo 10 minutos de partida, de bola rolando. A vitória hoje que é importantíssima, fundamental pro Flamengo. É a quarta rodada, o Flamengo ainda não venceu, ainda não pontuou, mas hoje tem totais condições, né? Na competição mesmo tem totais condições de reverter, de voltar a vencer. E de pontuar cada vez mais. Olha a bola com a Duda. Recebeu, vem bola por baixo aqui no carrinho. Não saiu não, mas saiu nesse momento. Após o último toque da equipe do Atlético. Atlético está na 16ª posição na lanterna. Nenhum ponto, 3 jogos e 3 derrotas, apenas 2 gols marcados, é o pior ataque da competição, Atlético. E 8 gols que sofreu a equipe lá de Minas. Lateral de novo que vai ser batido pela Mona Lisa. Tem movimentação do Flamengo, Thaísa deu de cabeça com a Mona Lisa.
Um bom passe aqui com a Duda. Bem participativa, né, a Duda. Bola rodando bastante ali com ela. Aqui o Mengão saiu jogando errado. Vem Dai Silva, ganha por baixo. Recupera pelo Flamengo. E recua até a Barbieri, que domina. E já joga aqui com a Daiane. Darlene. Vou buscar a bola aqui no setor defensivo. Bola com a Isadora. Já passa em velocidade. Jucinara recebendo. É a chance boa do Mengão. Jucinara, levantamento fechado nas mãos da Yasmin. A jogada do Flamengo trabalhada pela esquerda. Buscando essa velocidade da Isadora. E o cruzamento da Jucinara, que acabou saindo nas mãos da Yasmin. Cabeçada da Daiane. Tentava ganhar a Gisele. Recupera pelo Mengão. Faz o toque. Mas ela sai pela linha de lado. Mengão, que dos 5 gols marcados no torneio, divididos dessa forma: 2 da Darlene, 1 da Cristiane, 1 também da Crivellari e 1 da Gláucia. As jogadoras mais ofensivas do Flamengo. Quem marcaram até o momento os gols do Flamengo na competição. Aqui vem Atlético. Harold Alves fez o passe. Chega antes a Jucinara jogando. Lateral a favor do Atlético. Na verdade, a favor do Mengão, né? Último toque. Então o Flamengo já batendo esse lateral com a Jucinara. Já veio Thaísa recuando com a Dai Silva, que já faz o passe com a Gisele. Duda recebeu no círculo central, gira de canhota. Faz uma boa virada com a Isadora. Recebe, espera um pouquinho, faz o passe. Chegando aqui com a Jucinara. Pisou, volta um pouquinho essa bola. Com a Daiane, capitã do Flamengo. E aí a Dai Silva. Lançamento, Jucinara, aquele toquinho, né, uma deixadinha. Darlene vem na disputa, acabou não conseguindo ganhar. Recupera o time do Atlético. Bola com ela, Joicinha. Recuando aqui até a Carol Alves. Isa Matos. Jogando com a Tamires pelo meio. Subindo o Atlético. Lançamento aqui de pé da direita. Buscando velocidade da Anne. Mas antes a Jucinara estava ligada. E joga pela linha de lado. E lembrando, nação, que amanhã tem um super sábado na tela da Flá TV. Depois eu vou passar aqui a agenda, porque tem muita coisa. Só de Copa Rio, são 3 partidas. Fora a decisão do estadual profissional. A gente vai ter o sub-15, sub-17, sub-20. Tudo em sequência. É um dia para a nação ficar colada na Flá TV. De manhã até a parte da noite. Então já vai se inscrevendo, você que não é inscrito, ativa o sininho que você vai ser notificado. Notificado aí das partidas do Mengão amanhã. Vou passar os horários certinho para a nação. Bola ficando aqui com a Barbieri, pode ser agora. A partir de 8h30 tem o Sub-15, né? 8h30 da manhã, Sub-15 Flamengo Nova Iguaçu. 11 horas vai ser o nosso Sub-17, pegando o mesmo Nova Iguaçu. 2h30, Copa Rio, Sub-20, pré-jogo de Flamengo e Portuguesa. Bola rolando às 3 da tarde. E depois Flamengo Nova Iguaçu pelo estadual. Aqui vem Mengão, bola com a Darlene. Tentava arrumar para o chute e não conseguiu o desarme. Aqui da equipe do Atlético. E na terça-feira, nação, tem Libertadores da América, Milionários da Colômbia e Flamengo. Estreia do Mengão na competição, buscando tetracampeonato. E ó, tem muita novidade, tem caras novas na Flá TV. A partir de abril, muita coisa boa, hein? Então fiquem ligados aqui com a gente. A gente vai trazendo as novidades aos pouquinhos. E você vai curtir já na terça, novidades na Flá TV.
Ó, a gente vai ter uma dupla nova que tá chegando, mas não podemos dar spoiler, né? Algumas... Tô curiosa, hein? É, a gente não pode dar spoiler nesse momento, Marina. Tô curiosa, tá chegando. Pra saber quem é, quem são, na verdade, né? Quem são esses dois novos apresentadores aí na área. O momento certo a gente dá aquela... É que faz aquele anúncio, né, Marina? Tá certo, eu só... É isso, novidade na Fla TV. Só obedeço. E olha só, completando, 2h30 amanhã, o pré-jogo de Nova Iguaçu e Flamengo na final do estadual, lá na Fla TV+, né, começando bem mais cedo, e você com aquele conteúdo exclusivo na Fla TV+. Jogo mesmo, né, bola rolando, 5 horas da tarde. Aqui tenta o Mengão recuperar, conseguiu, bola com a Duda. Girando, vem de canhota, acionando a Isadora. Cristiane, deixadinha com a Isadora, não funciona a jogada. Tentava de cabeça que é a Thaísa. Atlético tentando bola na frente, mas... Daí Silva fez um corte parcial. E a defesa aqui vai se ajeitando. Atlético vai subindo de novo. Bola com a Joicinha. Ela diante da Daiane. Daiane chegou ali na Joicinha. Mas se colocou na frente, tomou a bola. E sai jogando pelo Mengão. Jogando tranquila a nossa Daiane. Duda no meio acionando a Darlene. Aí foi puxada e acabou até derrubando a Gisele. Tava pertinho do lance. Ó, de novo o lance pra gente poder tirar nossa dúvida, nossas conclusões. Aí, mais um ângulo, ó. É, lance... Arbitragem estava ali próxima, passou, e agora vem falta pelo meio de campo para o Flamengo. Falta que foi em cima da Darlene, mas fez aquele strike também com a Gisele. Daiane. Bola com a Day Silva. Teve um corte aqui da defesa, mas volta a Barbieri. Veio buscar essa bola longe do gol. Daiane. Todo mundo do Flamengo no ataque, só ficou a Day Silva. Daiane, uma linda virada, buscando aqui a Mona Lisa. Veio pro fundo, Mona Lisa, cruzamento nas mãos aqui da Yasmin. Yasmin Paixão. Nela que sai jogando com um chutão lá no campo de ataque. Aí Joicinha, tentou bola em profundidade com a Anne, mas ela vai ficando com a Barbieri, sai jogando pelo Flamengo, aguardando a nação chegar no nosso Twitter, né, na nossa hashtag, futebol feminino na Fla TV, bota lá a hashtag, futebol feminino na Fla TV, com a sua mensagem, seu palpite pro jogo, da onde que você fala. E na nossa meta de likes no YouTube também, né? Porque agora a gente já tem 14 mil. Olha! Acho que já até passou aqui, não sei se... 15 mil pessoas assistindo e quase 3 mil likes. Aquela meta, então, de 4 mil, a gente pode aumentar, né, Maria? Pode até dobrar. Pode, manda pra gente. Podemos também ser ousados? Da onde você tá assistindo, que a gente vai interagir com vocês também. Vamos subir pra 8 mil likes, Marina. Eita, gostei. Eu tava 4 mil porque tinha 4 mil assistindo, agora tem 15 mil... Dá pra gente subir pra 8 mil, não dá, Mariana? Justo, justo. E manda pra gente também de onde você tá assistindo, de onde você tá acompanhado de alguma das nossas meninas, que a gente interage aqui com toda a nação. Vocês fazem com a gente a transmissão. Exatamente. Né? Por isso que a gente sempre pede a nação participar, ó. Hashtag futebol feminino na Fla TV. Tentou um cartãozinho, daqui a pouco a gente confirma quem tá com o cartão na partida, porque vem Flamengo, bola pela direita, Gisele levantou, buscando Day Silva, escapa do domínio dela, e a defesa faz mais um corte, bola com Barbieri, então nação, vamos bater 8 mil likes, pra ficar bonito, né, pra bater a meta, confio na nação, nunca nos decepciona, não vai ser hoje, né, aqui recuperação do Atlético, Joicinha de novo, jogador que mais toca na bola, do lado do Atlético. Carol Alves, bola pelo meio. Aí o passe mal feito, ficando com a Daiane. E aí de novo com Day Silva. Batemos aí já 20 minutos. Gisele.
Mona Lisa. Mirando até a chegada da Daiane. Passe errado pelo meio, recuperação da equipe do Atlético. Até aproveitar esse passe errado, que me preocupa, Thiago, é essa saída de bola do Flamengo, né? Nem isso o Flamengo tá conseguindo fazer, tá errando muito. É porque o time do Atlético Mineiro não leva perigo, mas a qualquer momento pode ter alguma tomada ali que seja mais perigosa. Então o Flamengo tem que ficar atento a isso também, mas até na saída de bola o Flamengo tá errando. Então, assim, é um jogo bem abaixo tecnicamente. Aí o Atlético fica no toque de bola no seu setor de defesa. 21 minutos. Um abraço pessoal lá de Mato Grosso do Sul. O Anastácio lá do Pantanal, né? Portal do Pantanal. Pessoal lá de Goiás também, né? Tá ligado? Assistindo em Fortaleza. Alô pro Tito. Tá ligado com a gente. E o Isaac Soares mandou aqui, ó. Mengão vence por 2-1. Lá de Mato Grosso também ligado. Valeu toda a nação. Mais 18 mil pessoas curtindo na Flá TV. Vamos subir o like, nação. Já chegamos a 3.600. Então, numa sequência de likes, a gente já vai subindo. Cada vez mais estamos aguardando bater a meta aí dos 8 mil likes, nação. Vamos nessa. É muita gente, né? Campinas, Goiás, Fortaleza, o Brasil todo aqui com a gente. Mato Grosso. Paraná. João Pessoa. Chega com a gente aqui pra fazer a transmissão com a gente. Chega junto, nação. Peso aqui, né? Paulo Sérgio lá de Santa Catarina. Valeu, nação. Segue participando aí, mas pra gente registrar aqui ao vivaço, né, o seu tweet, manda lá na hashtag Futebol Feminino na Flá TV lá no Twitter com seu palpite, sua cidade também, beleza? A gente coloca o seu tweet, seu rostinho aqui na tela da Flá TV. Aqui tem lateral com a Carol Alves. E eu tenho um recado aqui pra nação, porque quero fazer uma pergunta aqui pra nação, você que tá nos acompanhando. Você conhece o Flá Chip? É o chip de celular da nação rubro-negra. Com ele, você tem cobertura 4G e 5G nacional, melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. Tudo isso a partir de apenas R$ 30,00 e com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse fla-chip.com.br ou leia o QR Code ao lado para você garantir o seu Flá Chip. Aqui tem falta o Atlético pela direita. A bola que vem levantada, Gabi. Barbieri estava ligada. E faz mais uma boa defesa pelo Flamengo. Detalhe que a Thaísa tomou um cartão. Nossa, camisa 17. Depois a gente só confirma aquele cartão do lado do Atlético. Vou dar aquela conferida aqui para você não ficar desamparado. Esse já foi o segundo cartão da partida. Lançamento que foi feito, vai ficando com a Isadora. Bola com a Mona Lisa. Cartão foi para Tamires, camisa 29. Zagueira do Atlético, então. Uma falta a favor do Flamengo. Vem Duda. Tentou passar, toque em cima dela e tem mais uma falta. Então, só repassando, dois cartões no jogo, Tamires do Atlético e a Thaísa do Flamengo. Aí vem a Darlene, tá ali no meio de campo, tá passando orientações, conversando com a Thaísa. Talvez ali de posicionamento, de uma aproximação, de um passe. As duas ali conversando, duas atletas muito experientes e de muita qualidade. Darlene na bola. Pode ser chance boa pro Mengão. Darlene levantou buscando o Dai Silva. Cabeceou meio que de ombro. Mas tá marcada uma irregularidade nesse ataque do Flamengo. Essa bola que foi levantada na busca pelo gol. Pelo primeiro gol da partida. Marina Damas é a Cristiane, na verdade. Nessa subida, nesse levantamento, nessa bola pelo alto. Quero saber de você, como é que tá o jogo também nesse momento, 25 minutos. O
que você tá achando, Marina? Aos 20 eu dei um panorama aqui, né, do que tava mais ou menos se desenhando essa primeira etapa. Meu panorama não muda, tá, Thiago? É basicamente isso, um jogo bastante desorganizado, abaixo tecnicamente, tomadas erradas de decisão e um jogo lento, né? Se o Flamengo quer vencer e precisa, né? Óbvio que as meninas entram em campo querendo essa vitória que é fundamental para a tabela, para desafogar um pouco. São 3 derrotas até agora. A gente quer muito conquistar esses 3 pontos. Precisa ser um pouco mais rápido. Precisa fazer as tomadas de decisões, errar menos passes. Da defesa, ligar essa defesa ao ataque de uma forma mais qualificada, trabalhando melhor essa bola. Acaba que até na saída de bola a gente erra. O Atlético Mineiro consegue recuperar a bola, mas faz muito essa ligação direta nessa bola longa, né? Chegou 2, 3 vezes ao ataque assim e acaba não sendo efetivo a equipe adversária. Que bom, até porque é o pior ataque da competição. O Atlético Mineiro só marcou 2 gols até agora. Então, é papel também do Flamengo não sofrer gols nessa partida. Além de vencer, conquistar os 3 pontos, sair sem sofrer gols, né? Porque nesses 3 primeiros jogos a gente já sofreu. Então, a gente também tem uma das piores defesas da competição. A gente vai batendo quase 27 minutos quando tem atleta do Atlético caída, né? Tá ali recebendo atendimento no lance anterior. Quando a gente agradece mais uma vez aos colegas da Galo TV pela sessão aqui das imagens, pra gente poder estar também transmitindo, trazendo aqui na Fla TV. E você poder estar curtindo aí no seu feriado, com a família. De todas as partes do Brasil, Marina, e também do mundo, a nação. Tá mandando muita mensagem, não dá pra ler toda a nação, ou todas nação. Então manda lá no Twitter que é mais fácil a gente pegar aqui, selecionar. A gente registra daquele jeito, né? Abraça daquela forma que a gente gosta. Então mandando lá no Twitter a gente acha com mais facilidade. Hashtag futebol feminino na Fla TV. E só repassando, você que não é inscrito, você que não é inscrita, se inscreve no canal, ativa o sininho. Que amanhã tem um super sábado. Ó, sub-15 às 8h30. Sub-17 às 11 horas, Flamengo e Nova Iguaçu. Copa Rio sub-15, sub-17, rodada dupla. 2h30, Copa Rio sub-20, Flamengo e Portuguesa. E 3 horas a bola rola. E às 2h30 você já sabe. Pré-jogo na Fla TV+. Flamengo e Nova Iguaçu. Nova Iguaçu e Flamengo pela final do estadual profissional. E bola que rola às 5 da tarde. Aqui vem Atlético pelo meio, já temos bola e movimento novamente no estádio Castor Cifuentes. O passe foi feito muito forte e a Barbieri está jogando aqui pelo Mengão. Bola com a Daiane, a capitã do Mengão vem levando o Flamengo à frente. O passe de canhota, acionou a Darlene. O passe cortado pela Carol Alves, jogando pela linha de lado. Darlene está ali para bater rapidinho, mas acho que vai deixar com a nossa Jucinária. E é isso que ela faz. Já posicionada a nossa camisa 81. Bola aqui com Dai Silva. Operação aqui da equipe do Atlético. Lá pela esquerda chega o Flamengo ganhando mais uma. É um jogo também de muita vontade das equipes ali de recuperação de bola, de desarme. Quando vem Mengão com Darlene, a batida por cima, buscando um golaço. Viu ali, talvez Yasmin Paixão adiantada, e no que ela girou para fazer o domínio, já girou batendo, Marina. Ia ser um golaço essa bola. Vai ali na direção do gol, a raspada da Cristiane, e a Darlene viu a goleira adiantada e bateu pro gol. Acho que foi muito em cima, né? Acabou não batendo tão bem assim. A finalização foi muito por cima do gol. Você até falou sobre vontade, mas você vê que fica muito esse... Posso seguir? Fica muito esse perde-ganha aqui no meio-campo, né? Isso acaba ali atrasando, deixando o jogo, como a gente falou, abaixo tecnicamente. O Flamengo vai lá, erra o passe, o Atlético Mineiro recupera. Vai com você, daqui a pouquinho eu completo. E olha a Cristiane, dando o chapéu, dando o lençol. Acabou passando aqui pela marcação, mas não deu sequência ao lance. E a Dai Silva ficando com ela aqui no setor defensivo. Erro de passe, vem a equipe do Atlético. Bola que vem pela direita, a marcação do Flamengo. Vai apertando, Joicinha antes, Jucinara tocando nela, mas acabou não recuperando totalmente.
Pode concluir, Marina, aquele seu detalhe. E aí, só para concluir, o que a gente falava é em relação a isso. O Atlético vai lá, recupera, o Flamengo perde, e aí logo na sequência recupera, mas fica esse jogo aqui no meio campo, que não vai lá, nem lá, nem cá. A gente não consegue finalizar, o Atlético Mineiro também não finaliza, e isso acaba dificultando, né, essa transição defesa-ataque para o Flamengo, trabalhar mais a bola. Tá faltando o Flamengo trabalhar mais essa bola, e aí seja ela na velocidade pelos lados, né, com a Xcel e com a Isadora, ou trabalhar mais pelo meio-campo. Meio-campo a gente tá vendo que tá difícil, porque a gente acaba perdendo todas as bolas, o Atlético Mineiro também. Então vamos tentar ver se a gente consegue fazer essa dobradinha de Jucinara e Isadora, ou Xcel, Isadora e Mona Lisa, mas de fato não tá funcionando por enquanto. Aqui tem uma falta pelo meio de campo, falta a favor do Atlético. Ali pertinho a Taba. No detalhe, a camisa 18, Duda Batista. E a Taba batendo essa falta. Buscando aqui a Tamires. Jogadora que já tem cartão no jogo. Lançou de canhota. A Mona Lisa observa a trajetória da bola. Consegue ficar com ela. E ganha também. Lateral explorando a marcação da equipe mineira. Vem a Duda. Tô puxar essa bola. Não funcionou porque o Atlético fica com ela. Bola com a Anne. Chega a Thaísa na roubada. Daiane tira da Silva. Não afastou totalmente. Vem de novo o Atlético. Duda ganha pelo Flamengo. Agora sim tentando dar um sprint, buscar em velocidade. Um ataque bom pro Flamengo. A virada da Duda buscando a Isadora, mas a bola sai pela linha de lado. A marca aqui dos 32 minutos da primeira etapa. Aqui vem Isadora de novo. Bola com a Cristiane. Darlene. E avançando, mas antes. Marcação da Taba ganhando mais uma. Passe errado. Recupera aqui a Gisele. A Duda está aqui pelo meio. Recebendo no círculo central. Recuando até a Day Silva. Daiane. Bola com a Jucinara, não teve domínio. E ela saiu em lateral. Tudo isso, deixa eu atualizar aqui. Participações no YouTube. Nação que vai chegando aí no chat. Mais de 21 mil ligados aqui, hein? Ligados e ligadas na Flá TV. Valeu toda a nação que tá chegando, todo mundo que tá participando. Vamos subir o like, nação. A meta é 8 mil, hein? Será que a gente bate, nação? Já temos 4.500. Seu like é fundamental, hein? Isso ajuda muito. Muito aqui a transmissão, a Flá TV. E mostra que você tá junto com a gente. E na torcida pelo Mengão. Na torcida pela vitória das nossas meninas da Gávea. Uma vitória hoje que é fundamental. Mengão somar seus primeiros pontos no torneio. Vem Darlene. Recebeu. Deixada aqui com a Mona Lisa. Passe com a Cristiane. Duda com a Cris de novo. Chega, Tamires. Antecipando e cortando de canhota. Lateral batido aqui com a Gisele. Ela avança. Duda com a Cristiane. Na frente, Isadora devolveu. Vem o Flamengo subindo. Cristiane no fundo. Tentou aquela paradinha em cima da linha. Tamires chegou cortando. Fica com a Duda. E o Flamengo vai insistindo. É o Mengão que vem pra cima. Tentando aqui ganhar um escanteio. Mas o último toque foi da Gisele. E o escanteio acabou não rolando. O que foi marcado foi o tiro de meta. Quando a Yasmin tá caída aqui nesse momento. Goleira da equipe do Atlético. Sentindo alguma coisa ali na perna. Vai ter algum atendimento. Temos aí 35 minutos. O jogo que nesse momento deu uma diminuída naquele ritmo de finalizações de Marina que tivemos. Especialmente nos primeiros minutos de partida. O Flamengo teve a melhor chance do jogo. Aquele chute da Darlene pela linha de fundo. Bem no comecinho, né? Os dois minutos. Acho que a chance mais clara ali
do jogo, né? Não vou nem falar que é do Flamengo, porque o Atlético Mineiro não teve nenhuma chance perigosa, mas do jogo foi aquela da Darlene logo no começo. Pra galera que tá chegando agora, Thiago, e às vezes pode estar se perguntando, né? Cadê Thaís Regina, Fabi Simões, Naná? Elas não estão nem à disposição do técnico Maurício Salgado hoje. E aí a gente vai passar as informações novamente pra galera que chegou agora. Fabi Simões e a Naná seguem em tratamento aqui no Rio de Janeiro. A zagueira Thaís Regina, que inclusive vem atuando também como um papel de volante, né? De uma primeira volante ajudando ali na saída de bola. Inclusive entrou muito bem no jogo contra o Cruzeiro, entrou bem, jogou bem no jogo contra o Corinthians também na última rodada. Ela está com uma entorse no tornozelo e também está fora. Então, essas três jogadoras não estão à disposição do Maurício Salgado hoje. Perfeito, detalhe aqui da Marina Damas, trazendo tudo para você que está aqui ligado, ligada na Fla TV. E é a nação que vem em peso nesse feriado, nessa sexta noite. 6 horas e 36 minutos, hora de Brasília. Vem chegando, vai compartilhando com todo mundo. Cristiane, aquela deixadinha que buscava a Duda. Acabou não funcionando, não rolando. Lançamento, antecipa aqui a Daiane. Um toquinho aqui da Isadora. Cristiane com a Daiane. Fez a virada. Domina aqui na cabeça a Gisele. Acaba sendo desarmada a Gisele. Camisa 6 do Mengão. Atlético sobe pelo meio, tem lançamento de perna direita. Jucinara, mas saiu do gol aqui a Barbieri, dando um chutão para ataque. E aí o passe errado da equipe do Atlético. Saindo a bola pela linha de lado. Bola com a Day Silva. Acionando o Daiane aqui no setor defensivo. Bola no meio com a Cristiane, que vem buscar. E quando fez o passe, ela saiu pela linha de lado. Lateral que vai ser batido pela Carol Alves. Lançamento lá no ataque. E a Barbieri vai ficando com ela. Bem acionada, mas ainda sem aquela defesa mais difícil nela, mas muita bola que fica passando ali na frente. Ela tá saindo em todas e muito bem. Daiane com a Jucinara. A bola no meio, funcionando com a Cristiane. Trabalha a Cristiane. Vai arrumando espaço. Passe cortado pela Joicinha. E lateral que foi batido justamente pela Cristiane. Rapidinho aqui pelo Mengão. A busca pela Isadora. E aqui tem chutão da defesa do Atlético. Duda fez a menção ali do domínio, mas deixou a bola sair. Duda esperando aqui a aproximação da Jucinara, deixando a bola com ela pro Mengão fazer a reposição. As nossas meninas da Gávea no Campeonato Brasileiro Feminino. Buscando a primeira vitória, pontuar. Retomar o rumo aí das vitórias nesse ano, nessa temporada de 2024. De novo Atlético, ainda no setor defensivo. Aquela apertada ali, ó. A Duda, mas não conseguiu roubar a bola. Aí tem um recuo. Chegando até a Yasmin Paixão. Saiu completamente errada a goleira da equipe do Atlético. E vem escanteio, hein, Marina? Pode ser a chance do Mengão, quem sabe? A bola levantada, já que temos uma dupla de zagueiras bem alta, hein? Aproveitar essa oportunidade na bola parada, né? Já que o jogo fluindo ali, a bola rolando, não tá dando certo. O Flamengo não tá conseguindo encaixar seus passes. Vamos ver se a bola parada é uma opção. Quem tá ali na área, eu vi a Cristiane e a Darlene também. Não vi as zagueiras se aproximando, não. Vem levantamento com a Jucinara. Camisa 81 do Mengão. Isadora a tá lá também. Pode ser boa. 40 minutos. Jucinara, bola que vem à meia altura. Chegando com a Darlene. Arrumou. Bola alçada. Tira de cabeça, cortando.
A Isa do Atlético, mais uma vez ela cortando e jogando pela linha de lado. É o Flamengo dando aquela apertada também nessa bola levantada. Pode ser uma saída, já que por baixo. Está encontrando ali dificuldade, marcação mais forte do Atlético. Pode ser uma saída essa bola pelo alto. Dai Silva. Com a Daiane. Boa bola em profundidade com a Jucinara. Fez o cruzamento. Boa bola por dentro. Vai pintando o gol do Flamengo. Mas antes, Yasmin Paixão. Quase pintou um gol contra. Um gol contra, hein? É. E a bola saiu em escanteio ainda. Completando esse lance aí que quase complicou a equipe do Atlético. Eu acho que não ia pro gol, Marina. Não, mas é. Não, o toque ia, não, foi pra trás, né? A gente tá com som ambiente aqui. Alguém até deu um leve berro aqui de desespero, né? Provavelmente algum torcedor, alguma torcedora da equipe do Atlético Mineiro. E aí vem Darlene no levantamento. Fazendo indicação de jogada, quem sabe, na bola levantada. Darlene levantou, vem chegando a Dai Silva. Sobrou a bola, tira a defesa do Atlético. Cortando mais uma. Aí, ó, momento perigoso. Gerado na bola levantada. De novo ela, Darlene. Mais uma bola alçada. Quem sabe agora o momento com a Daiane por cima do gol. Aquela ajeitada, aquela parada também da nossa Cristiane. E a Daiane batendo por cima do gol, mas é o Flamengo que tá alugando esse campo de ataque, Marina. Tá faltando ali só pintar esse gol, mas ficar ali no ataque, rodear essa defesa do Atlético, o Flamengo tá fazendo. Faltando só o detalhe do gol, né? Por incrível que pareça, é um momento de pressão do Flamengo, esses minutos finais. E talvez a melhor finalização do Flamengo, né, no jogo. Depois daquela chegada da Darlene lá, aos 2 minutos, essa daí aos 42. Então, olha quanto tempo para ter uma finalização um pouco melhor, né? 40 minutos depois, já no final dessa primeira etapa. Essa finalização da Darlene acabou indo por... da Daiane, perdão, por cima do gol, na bola levantada pela Darlene. É, esses minutos finais de uma pressão do Flamengo. Acho que tentando um momento de reação, de reagir ali para fazer essa pressão, dar esse sufoco no Atlético Mineiro e, quem sabe, ir para o intervalo já com 1-0. Aqui vem Atlético pela direita. A Jucinara deu aquela antecipada. Ganhando, sai bem aqui a Jucinara, hein? Levou pra perna canhota. Trabalhando com a Isadora. Deixou com a Thaísa. De novo, Thaísa com ela após o passe da Daiane. Thaísa de novo. Você ligado aqui na Flá TV, curtindo com a gente. Campeonato Brasileiro Feminino. Na sua sexta noite, o seu sextou junto com a gente aqui na Flá TV. Na expectativa e na torcida pela vitória do Mengão. Daiane jogou em velocidade com Isadora no levantamento. Tem raspada aqui da Cristiane. E teve um choque triplo aí. Tem atletas caídas. Duda vem pra cima, tem último toque da equipe do Atlético. E a bola que sai em escanteio. O choque foi da Cristiane. Apareceu com a Tamires e também ficou caída. Mais uma atleta ali do Atlético vai se levantando. A jogadora aqui, a camisa 14, Isa Matos, capitã da equipe. E mais uma vez, chance que vem de uma bola levantada. Agora foi a Isadora levantando. Um lance aqui de preocupação com a nossa Cristiane. Choque de cabeça sempre gera essa apreensão, né, Marina? As duas estão caídas até o momento. Atendimento médico, né? Tanto do Flamengo como do Atlético Mineiro já entraram ali para atender as suas jogadoras, dar essa assistência às atletas. Sem dúvida, choque de cabeça sempre preocupa. As duas vão recebendo atendimento. Jogadores do Atlético aproveitam para conversar, também acertar algum detalhe. Como já temos aqui 45 minutos. Aqui as duas já vão se levantando. Tentando se levantar aqui a Tamires, também a Cristiane, as duas envolvidas na jogada.
pra gente ter o jogo novamente fluindo. Era a Gisele. A Gisele tava ali caída. Gisele e Tamires, então. As duas atletas envolvidas no choque de cabeça. Parece estar tudo bem com as duas. Pronto, aqui ó, tem cartão. Para as duas, é isso? Gisele estava ali envolvida na essa aplicação do cartão. Depois a gente dá essa confirmada aí para a nação. Na dúvida até pra quem subiu o cartão pro Atlético Mineiro também. É. Depois a gente dá esse confere nos cartões desse momento. Certo que aqui tem escanteio. É a chance do Mengão. Darlene já posicionada. Tá só aguardando autorização. Darlene tá falando da forma que ela quer fazer esse levantamento, ó. Mais indicação de jogada, Darlene. Parou, voltou para fazer o levantamento. Darlene na bola, vem levantada. Yasmin fez a defesa afastando o perigo. Mas volta com o Flamengo. Mona Lisa tentou de cabeça, mas corta a defesa do Atlético. Tirando aqui mais uma. Se defendendo como pode. A equipe mandante. Quando aqui o Flamengo joga essa bola pela linha lateral com a Thaísa. Aí de novo, ó. Yasmin cortou. Quando a Jucinara vinha para a finalização, teve o corte defensivo aqui da equipe atleticana. Olha a Gisele. Bola com a Cristiane. Recebeu. Bem aqui a Gisele. Tá passando a Duda. Pedindo. Passe é feito com ela. Duda deu o chapéu. Vai pintando o belo gol do Mengão. Mas na finalização acabou derrubando, dando um carrinho. E vai tomar o cartão por conta disso. Era um lance de efeito, um lance bonito aqui da Duda. Mas depois, como ela chega no carrinho, acabou recebendo esse cartão, Marina. Mais um cartão no jogo. E alguns a gente nem conseguiu a confirmação, né? Mas pelo lado do Flamengo, já subiu pra Thaísa, pra Duda e talvez pra Gisele nesse lance anterior. Não sei se o cartão realmente foi confirmado pra ela. Uma jogada rápida do Flamengo, né? Uma trama rápida. Gisele, Cristiane. Ali vinha aparecendo também a Duda, mas ela acabou cometendo a falta e levou o cartão. Cartão, então, que foi confirmado para a Duda. Depois a gente confirma esses outros dois cartões que pintaram anteriormente. Que eu confesso que eu não entendi. É, ainda não foi confirmado aqui esses dois cartões. Vem subindo aqui o Atlético. Bola com a 18, Duda Batista. Atrás, fazendo passe com a Carol Alves. Já temos aí quase 49 minutos. Duda voltando, Carol Alves. Passe pelo meio. Bem aqui a Duda na leitura da jogada quando termina o primeiro tempo, fim de papo. No Castor Cifuentes, lá em Minas. 0-0 até o momento. Nenhum gol marcado. E as equipes vão deixando aqui o campo de jogo após essa primeira etapa ainda zerada em número de gols. Marina Damas, atletas deixando o campo de jogo. Aquele seu aperitivo, aquele seu pequeno destaque antes da gente falar mais dessa primeira etapa, Marina. Um 0-0 com cara de 0-0, né? Poucas chances criadas, o Flamengo até teve um abafo ali, tentou fazer uma pressão nesses minutos finais. Mas realmente o placar condiz com o que foi o primeiro tempo. Então, zerado então até o momento, 0-0 no placar. Poucas oportunidades reais, né, claras na partida, mas tem todo o segundo tempo o Mengão para buscar o resultado, buscar também essa vitória importantíssima. E Nação, você conhece o Flaship? É o chip de celular da Nação Rubro-Negra e com ele você tem cobertura 4G e 5G nacional, o melhor sinal do Maracanã. WhatsApp ilimitado e muito mais. Tudo isso a partir de apenas R$30 e com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse fla-chip.com.br ou leia o QR Code ao lado para você também ter o seu. Então tá aí, ó.
QR Code, nossos atletas também ali no cantinho. E já já a gente vai ter melhores momentos, Marina Damas. A gente vai rapidinho tomar uma água, tomar um café. Daqui a pouquinho a gente está de volta com muita informação e com muito conteúdo aqui nesse intervalo na Fla TV. Não sai daí, continue com a gente. Fla TV é mais Flamengo para você. Alô, nação! Chegou a hora de matar a saudade do Mengão no Maraca! Porque sábado é dia do primeiro jogo da final do Campeonato Carioca! Nova Iguaçu e Flamengo! A partir de 2h30 da tarde, a gente abre os trabalhos na Fla TV+. Acompanhe nosso time da saída do Ninho até a chegada no Maraca. Às 3 horas, o sinal abre no YouTube e Facebook, com conteúdos que só a Fla TV pode mostrar. O melhor e mais completo pré-jogo é na Fla TV. E às 5 da tarde, a bola vai rolar com a nossa narração 100% rubro-negra. 1-0 Mengão, De La Cruz vai cruzar na área, preferiu encontrar o Arrasca livre na esquerda, trouxe para a perna direita, levantou para a área, cabeçada! Gol! Torça por nós pela Fla TV. Tá dado o recado. Vamos torcer juntos por um bom começo do Flamengo em busca de mais um título estadual. Fla TV, é mais Flamengo pra você. Neste sábado, nosso Sub-20 entra em campo pela última rodada da primeira fase da Copa Rio, com transmissão ao vivo da Fla TV. Flamengo e Portuguesa! Às 2h30 da tarde começa a nossa live com muitas informações sobre os garotos do Ninho. O Flamengo tá na zona de classificação, então venha torcer com a gente por essa vaga nas semifinais. Fla TV é mais Flamengo pra você! Neste sábado tem mais uma rodada dupla da Copa Rio Sub-15 e Sub-17, ao vivo na Fla TV. Flamengo e Nova Iguaçu. Às 8h30 da manhã começa a nossa live com o jogo do Sub-15. E na sequência, às 11 horas, tem o mesmo confronto pelo Sub-17. Nossos garotos do Ninho venceram nas duas primeiras rodadas. Então venha torcer com a gente por mais vitórias da nossa base. Fla TV é mais Flamengo pra você. Estamos de volta, nação, nessa noite de sexta, noite de feriado, dia 29 de março, finalzinho do mês, e você curtindo aqui futebol feminino na tela da Fla TV. E já volto no intervalo com um recado importante para a nação, porque o Nação Sócio Torcedor tem benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. O programa oficial de sócio torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia, com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Além de prioridade e desconto na compra de ingressos, temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio torcedor do Nação. Você está aí com imagens do campo de jogo, onde a bola rolou nos primeiros 45 minutos. Eu já passo a bola aqui para Marina Damas, aquele toque de primeira. Como é que foi a primeira etapa? O que, que você achou?
das oportunidades que teve o Flamengo. Como é que foram esses primeiros 45 minutos? Até antes da gente ir pro intervalo, vamos dar um spoiler aqui, vamos falar um pouquinho do que foi essa partida. E eu falei que esse 0x0 dessa primeira etapa, enquanto a gente até vai vendo os melhores momentos do jogo, traduz bem o que foi esse primeiro tempo, né? Um jogo de muitos erros, um jogo bem abaixo tecnicamente, desorganizado. Se a gente pegasse aquele mapa de calor, a gente ia ver que por um bom tempo ficou concentrado no meio-campo ali, com aquela disputa que ele perde e ganha. Ora o Flamengo tentando fazer essa transição da defesa para o ataque, mas não conseguia. O Atlético Mineiro logo conseguia recuperar a bola, em seguida o Flamengo ia lá e roubava, mas não é efetivo, né? Quando o Flamengo teve ali uma oportunidade ou outra, teve duas oportunidades, se a gente for qualificar, né, como as melhores. A primeira, que foi logo aos 2 minutos, com a Darlene finalizando para fora, e já no finalzinho, aos 42 minutos, no momento em que o Flamengo tentou crescer na partida nesse setor ofensivo, tentou levar um pouco mais de pressão, teve a finalização da Daiane, que apareceu ali, não foi nem na jogada aérea, né, normalmente é na jogada aérea, nossa zagueira, mas foi uma finalização dela por cima do gol, com os pés mesmo. Depois da Darlene, a gente tá vendo aí qual é a jogada que eu tô falando. Depois da Darlene levantar essa bola na área, eu acredito que ela buscava a Cris na jogada aérea, ela acabou não conseguindo vencer, mas a Daiane estava ali pronta para poder finalizar, acabou finalizando por cima do gol. Mas um primeiro tempo bem abaixo do que a gente esperava, principalmente para as pretensões do que a gente quer aqui nessa rodada de número 4, né? Nessa rodada 4. A gente precisa vencer, foram 3 derrotas até agora, a gente sabe quanto que essa vitória é fundamental para a equipe. Para o segundo tempo, precisa de uma mudança, sim, de postura, errar menos passes. O Flamengo precisa, eu acho que, acertar um pouco mais, até em relação a dar mais velocidade ao time, né? Para essa segunda etapa, eu entraria com a Gláucia, só dar uma ajeitadinha aqui, acho que é uma jogadora que tem bastante visão de jogo, sim, consegue distribuir isso muito bem. Tem uma jogadora que eu gosto bastante, eu não sei se ele voltaria com ela, mas é uma excelente opção para essa segunda etapa, que é a Liza, uma jogadora veloz, é uma jogadora de muita, como eu falei, né, muito veloz, utiliza muito dessa velocidade do um contra um, então talvez possa ser uma opção para o Flamengo ter esse escape ali pelo lado do campo. A Liza pode ser uma opção para essa segunda etapa. Já falei da Gláucia e gostaria de ver um Flamengo mais organizado coletivamente para esse segundo tempo, porque se a gente olhar para as peças individuais, o Flamengo tem um grande time, mas o coletivo nesse primeiro tempo acabou deixando a desejar, e 0x0 é realmente o que a gente viu na primeira etapa. Então tá aí a análise da Marina, falou até de algumas opções que tem no banco. Vou aproveitar e trazer o banco completo do técnico Maurício Salgado, que tem Carol Alves, Jenny, Gláucia, Núbia, Louvain, Crivellari e Alaysa. A gente já falou da Crivellari, né? Você trouxe a informação, talvez não seja acionada, né? A gente não sabe qual é a capacidade, a minutagem que ela tem aí específica para esse jogo de hoje, mas você citou Gláucia e a Alaysa. Ainda temos também a Louvain, que é uma atleta de meio de campo, de qualidade ali também no passe. Tem muita qualidade então, também, a Louvain. Eu acho que a Gláucia é mais para essa questão de enxergar e ter uma visão ali de jogo para fazer essa distribuição, de qualificar esse passe para chegar até as atacantes ali. Às vezes a Cristiane precisa vir aqui buscar a bola e aí quando talvez ela consiga recuperar, não vai ter ninguém para receber, às vezes muito do que a gente viu, não só no jogo de hoje, mas em outros jogos também, acaba não tendo ninguém lá na frente para receber, então essa bola precisa chegar mais redondinha na Cristiane, não está chegando. A Gláucia é uma opção para poder, acho que, trabalhar mais essa bola pelo meio campo, que faltou bastante para o Flamengo no primeiro tempo. E aí do lado do Atlético Mineiro a gente viu, né, quase nenhuma finalização, elas tentam muito essa bola longa, essa ligação direta, acaba não conseguindo, mas aí é bom para o Flamengo que está 0x0. Mas talvez se fosse uma equipe mais qualificada, uma equipe de mais velocidade do outro lado, o Flamengo poderia ter levado um perigo maior nesse primeiro tempo. Então, vamos aguardar, né, o segundo tempo, que é daqui a pouquinho, se vai ter alguma mexida, alguma modificação do técnico da equipe do Mengão. E olha só, a gente pediu... Galera chegou, e a nação, hein? Chegou em peso, hein? Gostei de ver. Vamos botar interatividade, participação da nação com a gente? Mariana Alves mandou aqui, ó. Hoje nós iremos vencer. Pra cima delas, meninas da Gávea. Valeu, Mariana, pela sua participação, pelo seu alô. E quem tá junto com a gente, ó. Alô, Carangola em Minas. É, o jogo tá sendo lá em Minas. Cláudia Ramos mandou aqui, ó. Boa noite, vamos, meninas.
Valeu, Cláudia, sempre com a gente em todos os jogos, subs, no profissional, tá sempre com a gente. O Hackney Felipe mandou aqui, ó, vamos Flamengo. Ele que tá mandando esse alô, mandou até a foto aqui pra gente, ó, com o jogo rolando. É, valeu, Hackney, pela sua participação, pelo seu alô aqui junto com a gente, também ligado. A Pamela Oliver mandou aqui, ó, saudações rubro-negras daqui de Vila Velha, torcendo pelas meninas do Mengão. Pra cima delas, meninas. Beijos, nação. Valeu, Pamela, pela sua participação. Mandou a hashtag. É assim, nação. Bota a hashtag e manda aí sua participação, como tá fazendo toda essa galera. O Alessandro mandou aqui, lá de Juiz de Fora. Mandem um abraço pros meus filhos Pedro e Maria Eduarda. Família junta, acompanhando as meninas do Mengão. Valeu, Alessandro, Pedro, Maria Eduardo. Um abraço, beijo pra vocês. Valeu, legal, pela, né, participação. Legal, né? E é legal, Maria Eduarda, você ver, por exemplo, ele falou, o Alessandro falou, mande um abraço para os meus filhos Pedro e Maria Eduarda, todo mundo acompanhando. A gente fala muito sobre esse incentivo e essa valorização ao futebol feminino. Então, você vê que numa sexta-feira à noite, a família está acompanhando, uma sexta-feira de feriado, está reunida assistindo os jogos, daí tem um valor simbólico muito grande, né? E a gente quer cada vez mais vendo isso. Não só hoje transmitindo aqui pela Flá TV, mas nos estádios também. Exatamente, Marina. E o Gil mandou aqui, ó, sou de Pimenta Bueno, lá em Rondônia. É, ligado com a gente. Tamo junto. Mandou a foto, gostei de ver. Eu gosto quando a nação manda aquela foto, né? Da onde que tá ligada, como é que tá acompanhando. Valeu demais. Viviane Nunes também mandando aqui o seu alô. Vamos em busca dessa primeira vitória no Campeonato Brasileiro. Falou aqui, Natal ligada na Flá TV. Valeu, Viviane. Pessoal lá de Natal, junto com a gente. Rio Grande do Norte. E a Denise mandando aqui, ó. Hoje tem gol da mamãe Cris assistindo o jogo de Volta Redonda aqui no Rio. Valeu, Denise, pela sua participação. E a última, por enquanto, do Ângelo Almeida. Mandou aqui, ó. Essa é minha primeira mensagem. Todo apoio ao futebol feminino. Bora, Mengão. Um abraço para todos da Flá TV. Sou de Mococa, em São Paulo. Cidade do ex-zagueiro Léo Duarte, né? Um queria aqui do Flamengo também. Atualmente joga fora do Brasil, mas passou aqui na base do Flamengo, jogou pelo profissional. Legal demais. Valeu, Ângelo, pela participação, ó. Então tá dado o recado. Faça como eles. Hashtag futebol tá feminino na Flá TV, lá no Twitter. Lá no Twitter, a galera também tá chegando aqui no YouTube. Muita gente participando. O Antônio Poitô, de Minas Gerais. O Anilson, vamos Mengão. O Alexander Araújo, vamos meninas do Mengão. Alexander de São Paulo, Bela Vista. Muita gente participando, muito legal. Todo mundo chegando aqui, mandando de onde está assistindo. Enfim, vamos lá, vamos buscar essa primeira vitória, esses três primeiros pontos que vão ser muito importantes para a competição. Ainda está no começo, mas a gente sabe que todos os três pontos ali são valiosos, né? No final, todo isso ponto faz, é importante. Faz a diferença. É verdade, Marina. E aproveitando que estamos botando muitas participações, a nação está chegando, aproveita e faz o seguinte. Vou mostrar também a alegria de ser rubro-negro lá no, aqui no futebol feminino, mas lá no Insta também. Siga o @ Flamengo Futebol Feminino lá no Instagram e fique por dentro de cada passo das nossas meninas da Gávea. Então segue lá também e não perde nada, né? Nenhum detalhe também do nosso futebol feminino. @ Flamengo Futebol Feminino. Marina Damas, falamos aqui de possibilidade. Você falou de Gláucia, de Laysa. Será que vai ter alteração nesse intervalo? Tá parecendo que tem algum movimento ali pelo meio de campo. Vamos ver, né? Vamos ver aí na imagem fechada se a gente consegue ver se o Maurício Salgado volta com outras peças para essa segunda etapa. Eu já dei meu pitaco aqui. Vamos ver se ele tá comigo ou se o que, que ele vai fazer para esse segundo tempo. O fato é que a gente precisa utilizar mais da velocidade, ser um pouco mais criativo. E, claro, quando chegar lá na frente do gol, tomar as melhores decisões, transformar, às vezes, as finalizações que a gente acaba tendo em oportunidades de gol. E a gente agradece mais uma vez aos companheiros da Galo TV pela sessão das imagens, a gente poder estar aqui acompanhando também na Flá TV. Valeu demais ao pessoal da Galo TV. E aqueles últimos alôs aqui antes da bola rolar no segundo tempo, que a nação tá chegando aqui em peso, ó. No YouTube também, o pessoal lá de Barbalha, no Ceará, o Cícero. Também de Serra Branca, o Ernesto, lá na Paraíba, ligado aqui com a Flá TV. Valeu demais, toda a nação que tá aqui junto com a gente. Aproveita e deixa o seu like, deixa o seu gostei também no YouTube, na nossa transmissão, pra gente bater
a nossa meta de 8 mil likes. E batendo a meta, a gente aumenta. Beleza? Vamos nessa, segundo tempo com bola rolando. Primeiros movimentos do Flamengo. Jucinara levantou buscando aqui a Darlene pelo alto, não funcionou. Por enquanto, pelo que eu vi assim, num panorama muito rápido, não parece o Flamengo ter mexido, não. Aí vem Gisele. Pela esquerda, Gisele avançando pelo Mengão. Ela pisa na bola, tem duas em cima. Gisele tentou passar no meio das duas, foi quase. Duda levantou, buscando a Darlene. No toque, Isadora bateu, explode na defesa. Voltou com a Gisele, tira de novo a defesa do Atlético. Cortando mais uma, Darlene, um bolão pela esquerda. Jucinara fez o passe à meia altura, tem toque da Gisele. E ela saiu pela linha de fundo. Uma blitz do Mengão no primeiro minuto do segundo tempo, Marino, que pode indicar aí uma nova postura do Mengão, já buscando esse gol a todo custo, já no início da segunda etapa, Marina. Que assim seja, se no final do primeiro tempo a gente conseguiu fazer uma pressão ali nos 40, 42 minutos. E olha o Mengão aí de novo, Duda bateu por cima do gol. Deu nem tempo ali do Atlético respirar, pode concluir, Marina. Eu até deixei pra você seguir, né, porque a gente nunca sabe, né, uma oportunidade... Dessa sim, a gente tá vendo aí, ó, a finalização da Isadora acabou sendo bloqueada. Uma pressão do Flamengo de se mostrar superior nesses minutos iniciais, já fazer essa pressão, já colocar o Atlético Mineiro mais no seu campo de defesa, empurrar, né, e tentar criar, abrir logo esse placar que tá difícil de sair. Gol tá teimoso esse gol, mas vai sair, todo mundo aqui tá na torcida, na expectativa, e esse gol vai sair. O do Mengão aí tá sendo construído, mas não tá saindo. Tentativa aqui do Atlético pela esquerda, não deu certo. Último toque da Mona Lisa. E a posse ficando com a equipe do Atlético de novo. Lateral que vai ser batido pela camisa 6, Ariane. Ação chegando em peso aqui nessa noite de sexta. Olha o Atlético chegando, Barbieri. Voou no canto, fazendo a defesa. Na primeira intervenção mais complicada da nossa camisa 1, mas ela estava ligada, né, Marina? Se a bola não está chegando tanto, quando chega, ela está atenta. E é importante, né? Você viu que na velocidade ali, o Atlético Mineiro conseguiu chegar pelo lado do campo. Então, o Flamengo tem que tomar cuidado. Segue com você, depois eu completo. Aqui vem Darlene, o passe com a Crigiane. Pode pintar o gol do Mengão, é gol! Gol! É do Mengão! É dela, sempre ela! Crigiane no passe! Espetacular da Darlene! Colocando na boa, colocando em excelentes condições nossa camisa 11. E aí não tem jeito. Crigiane de frente com a Yasmin. Num toque de categoria, tirando da defesa ali da goleira da equipe do Atlético Mineiro. Crigiane evoluindo pelo Mengão, fazendo o primeiro da partida. E tirando o 0-0 do placar, aliviando a nação e orgulhando também a nação. Crigiane... O Flamengo faz 1-0, Marina Damas. Finalmente saiu, né? Tava teimoso, tava difícil de sair. O Flamengo até volta com uma postura diferente para esse segundo tempo. Até, claro, é cedo para falar, são 4 minutos ainda. Mas vocês veem que o Flamengo já fez uma pressão ali, até deixou o Atlético Mineiro chegar na velocidade pelo lado esquerdo, mas já mostrou a resposta que precisa nessa competição. Precisa conquistar esses 3 pontos, precisava fazer um gol e agora... É ter esse jogo pra si, é ter o controle, é trabalhar bem essa bola. 1-0 é pouco, tá? O Flamengo pode fazer muito mais. Se mantiver uma postura melhor, de tudo aquilo que a gente falou aqui durante o intervalo, de qualificar mais esse passe, o Flamengo tem tudo pra vencer hoje, se continuar com, evoluindo, né, dentro de campo. E que assistência da Darlene, hein? Um passe milimétrico e vem o Atlético. Na resposta aqui pela direita, batida por cima do gol, sem desvio. As duas equipes começam agitadas essa segunda etapa. Melhor para o Flamengo, melhor para a gente fazendo esse gol com a Crigiane.
que chega ao segundo dela na competição. Ela que é a nossa artilheira absoluta da temporada, chegando a 7 gols. Você tem uma ideia, na sequência vem a Crivellari e a Darlene com 3 gols cada, contando todas as competições. Gisele e Glaucia, 2 gols. Duda, Jucinara, Naná e Thaisa, 1 gol cada. Cristiane, então, chegando a 7 gols na competição, contando todas as competições. Na competição, ela faz o segundo dela. E vai se igualando a Darlene, artilheira do Flamengo, no brasileiro. 2 gols cada. E gol importante, né? Do alívio. Um desafogo aí pro Flamengo. Na partida, quem sabe, para dar mais confiança dentro da competição. Não só na partida, mas dentro da competição. Vem ela. A dona do gol até o momento. Gisele. Toca com a Darlene. Um passe também bonito aqui com a Cristiane. Recebeu a Cris, levou na perna direita. O passe atrás com a Duda. Teve que dar uma tocada ali por baixo, tentando desarmar. Acabou não conseguindo. Mona Lisa vem na marcação, apertando aqui pela esquerda. A camisa 17 da equipe do Atlético, que é a malha. A Bono conseguindo dar sequência ao lance. Duda. Bola com a Darlene. Mona Lisa. Tá pedindo aqui movimentação. Orienta. Dai Silva. Thaisa, bola com a Daiane. Jogou de lado, vai chegando a Gisele. Evita a saída de bola. De novo Daiane. Tem marcação em cima dela. Daiane consegue o passe com a Gisele. Jucinara. Deixadinha bonita com a Gisele. O lance é bom do Mengão. Gisele levantou com a Cristiane. Gol! É do Mengão! É dela de novo! Da nossa artilheira! Camisa 11! No lugar certo, na hora certa! Aos 7 minutos! Ampliando pro Flamengo! Um jogo que tava amarrado! Difícil na primeira etapa! E no segundo tempo, com 7 minutos, o Flamengo já faz 2 gols no melhor estilo Cristiane. Numa jogada trabalhada pela esquerda, bonita. Aquela deixadinha da Jucinara. Levantamento primoroso da Gisele. E a Cristiane concluindo, fazendo o segundo do Mengão. Evoluindo para o Flamengo. Ampliando o Mengão, Cristiane. É o Mengão. Orgulhando a sua nação. Amplia, deixando mais tranquila a situação nessa partida, Marina Damas. E o detalhe desse gol, se a Duda foi peça fundamental também na participação do primeiro gol, em que ela acredita na jogada, ela consegue roubar, ela faz essa marcação ali no meio campo. A Duda, que nem é uma jogadora tanto assim de marcação, né? Nossa camisa 10, mas foi importante pro primeiro gol. Nesse segundo gol, Thiago, um gol de paciência, que o Flamengo soube trabalhar bem essa bola, coisa que o Flamengo não estava conseguindo. Dá pra concluir, né? É, a Cristiane pega na banda e já fica naquela expectativa, né? Exatamente. É, coisa que o Flamengo não tava conseguindo fazer no primeiro tempo, trabalhar bem essa bola, conseguir ter a posse de bola qualificada, tava perdendo muito pelo meio campo, agora o Flamengo foi trabalhando com paciência. Da direita pra esquerda, passou pela Dai Silva, passou pela Daiane, essa bola foi sobrar lá pra Gisele, que levantou muito bem pra Cristiane, já sabe, né? É perigo, é fatal, mata ali na frente do gol, soube aproveitar muito bem a oportunidade, como ela sabe bem. 2-0 Flamengo, eu diria alívio. Se no primeiro tempo tava com muita cara de 0-0 e realmente terminou assim, nesse segundo tempo o Flamengo volta com uma outra postura e já consegue fazer 2 gols. Teve 2 chances claras a Cristiane, caixa 2 vezes. Então, nossa atleta Cristiane sendo aí praticamente 100% nas finalizações. E o papo no vestiário ali do Maurício Salgado, orientando e ajustando, já dando um efeito absurdo, né? Com 7 minutos, já tava 2-0, Marina. E a própria conversa entre as meninas. Sim, também, né? Entre as atletas, sabem que não fizeram um bom primeiro tempo, sabem de tudo isso, voltam para essa segunda etapa com aquilo. A gente precisa vencer. Senão a situação na competição vai ficar ainda mais complicada, né? Essa vitória já dá um pouco ali mais de alívio e é importante para
confiança para os próximos jogos. Aqui ele tentou um passe rápido, buscando a nossa Gisele, mas não funcionou. Mas a Cris hoje, um crédito de sobra, né? Dois gols, duas bolas ali que ela teve diante da goleira e marcou nas duas vezes. Um foi num passe daqueles... as duas assistências, né? Difícil escolher a mais bonita. É a Darlene, a bola por baixo, e a Gisele, aquela bola rasante por cima. Ambas conscientes, né? Muito conscientes ali nos passes. E a Cristiane chegando ao terceiro dela na competição, vai se isolando na artilharia do Flamengo no torneio, nesse brasileiro. E chegando ao oitavo gol dela no ano. A Cristiane, em pouco tempo aí no Flamengo, já com 8 gols marcados. E agora se isolando na artilharia. É, já tava, né? Agora ainda, né, mais. Isso, na artilharia da temporada. 2-0, o Mengão vai vencendo. E vencendo bem a equipe do Atlético. Confirmar aqui pra nação quantos jogos a nossa Cris já tem pelo Flamengo. Que ela vai chegando a 8 gols, né? Ela tem, com esse jogo, 11 jogos. Vai chegando a 8 gols com a camisa do Flamengo. Início fulminante da nossa camisa 11. Ótimos números. Isso porque esse início de ano tá sendo só jogo que a gente pode falar assim, jogos grandes, né? Copa Rio foram só clássicos, né? O Flamengo pegou o Botafogo, Fluminense e Vasco. E o início do brasileiro foi só jogo complicado também, né? Tivemos na estreia com o Palmeiras. Contando com esse fora jogo, de casa, 11 jogos, né? Você falou. Isso. 11 jogos que o Flamengo tem na temporada, nem todos começando como titular, porque na Copa Rio tiveram alguns jogos que a Cris começou no banco, mas sendo peça fundamental, né? À toa que é artilheira. Exatamente. Nossa, camisa 11, Cristiane. Vem a Anne Marabá na finalização, voltou nela, arrumou para o chute de novo, explode na Duda. A Joicinha furou na finalização. Tem levantamento, a bola que fica nas mãos aqui da Barbieri, que vai sair jogando pelo Flamengo. Então, como a gente falou, além da Copa Rio nos clássicos, teve Palmeiras, teve Cruzeiro, teve Corinthians. Ferroviária pela Supercopa. Ferroviária pela Supercopa, então jogos pesados nesse início de ano. E mesmo assim, ela chegando a 8 gols pelo Mengão. Aqui teve falta pela esquerda, hein? Falta a favor da equipe do Atlético. A gente tá vendo ali que a Pimentinha tá em campo. Atleta da equipe do Atlético Mineiro, camisa 25. Ela que fez aquele levantamento que ficou nas mãos da Barbieri. Pimentinha que já teve passagem pelo Flamengo. Outra que jogou pelo Flamengo recentemente. O Atlético vai vir pro levantamento lá pela esquerda. Afasta essa bola daí, Mengão. A bola levantada foi direto pro gol, foi por cima. Barbieri apenas acompanhando. Deixa eu confirmar aqui as alterações. Saiu a Ju Pacheco, 15. E entrou a 8, Kika. Também outra com também passagem que jogou pelo Flamengo. Flamengo. E a Duda Batista, 18, saiu. E entrou a 25, Pimentinha. Então, duas alterações aí do lado do time da casa. E aqueles cartões ainda não foram confirmados, então acredito que tenha sido para membros da comissão. Pode ter sido isso, né? Acho que... como ainda não foi confirmada para nenhum atleta. Agora aqui vem subindo o Atlético pela esquerda. 14 minutos do segundo tempo. É o Flamengo vencendo, é o Flamengo somando seus 3 primeiros pontos. Vem a Cristiane, avançou, levou, na canhota, bateu com desvio. A bola amorteceu na Isa Matos. E fica nas mãos da Yasmin Paixão. Mas é um novo Flamengo nesse segundo tempo. O Atlético também está se soltando um pouquinho mais, Marina. Mas é um Mengão ali na vontade, né? O primeiro tempo estava com aquela vontade, mas as jogadas não estavam acontecendo. Nesse segundo tempo, a gente tá conseguindo as jogadas e fazer até os gols. Aqui,
É Atlético, depois a Marina fala. Anne Marabá fez o passe, chega o Atlético, bola desviada. E o gol da equipe do Atlético. A finalização com desvio. E o gol pintando ali com a pimentinha. Finalizou de pé da direita. Pimentinha estava no lance, mas o gol foi da Joicinha. Fazendo esse gol da equipe do Atlético com 15 jogados nesse segundo tempo. Quando a gente falava das jogadas, Marina, do Flamengo. Também de o Atlético está indo para cima. Então é um segundo tempo diferente para as duas equipes. Só que o Flamengo está vencendo e teve esse gol agora da equipe do Atlético. Um segundo tempo muito mais movimentado, né? Você até me acionava quando o Atlético ia chegando ao ataque. Eu até segurei aqui para falar um pouquinho, porque a diferença do primeiro para o segundo tempo é bem grande, né? E olha a bola longa, que a gente tanto falou no primeiro tempo. O Atlético já tinha acionado disso, dessa bola longa. Não, acabava não conseguindo finalizar, mas agora foi, né? Agora conseguiu um gol por cobertura ali. E exatamente isso que eu ia falar, o Flamengo fez os dois gols, eu acredito que são dois gols que dão alívio para a equipe do Flamengo, tava naquela pressão, tá muito na pressão também por resultados, a gente sabe que existe toda a cobrança, né, interna e delas mesma, das jogadoras que sabem que precisam dessa vitória para poder sair dessa zona de rebaixamento, então isso acaba, acho que, batendo ali um pouco de nervosismo. O resultado estava sendo construído, mas não dá para deixar o Atlético Mineiro jogar. Já tinha duas jogadas de contra-ataque, conseguiram chegar, teve o cruzamento na área. Anne Marabá, numa finalização, estava sozinha, então tem que tomar cuidado. E agora, na bola longa, que o Atlético Mineiro fez algumas vezes no primeiro tempo, conseguiu achar o seu gol. Então não dá para descansar. Aí vem Atlético de novo. E o chute que sai pela linha de fundo. 17 minutos de um jogo agitadíssimo nesse segundo tempo. Aos 3 o gol da Cristiane, abrindo o placar. Aos 7 ela ampliou. E aos 15 a Joicinha, fazendo o gol da equipe do Atlético. Aí vem Darlene girando. É o Flamengo agora. Placar mínimo, né? Um gol apenas de diferença. Buscando fazer o terceiro voltar aquela... um pouco mais de tranquilidade, né? Totalmente, mas... dois gols de vantagem. Tranquiliza mais. Tentava o passe aqui com a Gisele. Ela vem da briga. Gisele disputando a bola. Valeu aí, ó. A intenção da Gisele, porque complicou a vida do Atlético. Teve que jogar essa bola pro lado. Lateral que vai ser batido pela Mona Lisa, mas vai ter alteração no Flamengo. A gente tá vendo ali a placa sendo levantada, saindo a Isadora, 77, e entrando a 31, Laysa. Então essa mexida do Flamengo para oxigenar esse lado de campo, hein, Marina? Acho que vai ser confirmada agora essa alteração, 18 do segundo tempo, Laysa no lugar da Isadora. Uma das jogadoras que a gente comentou aqui durante o intervalo, né? Da possibilidade da Laysa entrar e dar velocidade a esse ataque do Flamengo. Então vamos ver aí com a entrada da Laysa se esse um contra um, essa velocidade pelo lado do campo, acaba surtindo efeito. A gente vai em busca desse terceiro gol, porque agora tá 2-1 e com o Atlético Mineiro querendo sair pro jogo, tentando gostar um pouco mais do jogo e em busca desse resultado também, sendo um pouco mais perigoso. Aí bola em velocidade com a Pimentinha. Chega, Daiane! E chega na boa. Mais uma vez, um lance bem parecido com aquele do primeiro tempo, né? Dentro da área que ela conseguiu ganhar. Aqui vem a Laysa no seu primeiro lance, já sofrendo a falta. Jogadora de velocidade rápida. Ela antecipou. Teve um toque e a falta em cima dela. Aí de novo lance com a Daiane. Bem ali no lance. Acabou ganhando da Pimentinha. Mengão vencendo por 2-1. Teve um cartão aqui para a Daiane no lance anterior. Então é mais uma atleta pendurada do Flamengo no jogo. Tentava um passe aqui mais à frente. A defesa do Atlético corta mais uma com a Tamires. Daiane. De cabeça, bota no chão, avança, caiu. Acabou não sendo marcada a falta. Bem aqui a Daiane evitando o passe. Cortou muito bem um passe que vinha pela direita. É o Flamengo que vem de novo.
Mas o Atlético vai lá e toma a bola. Pimentinha. Olha o passe com a Joicinha. Avançou, chega por baixo a Duda. Belo trabalho defensivo da Duda. Lance na bola. Atleta do... Tá ali caída. Vai ter até uma paralisação, porque ela tá sentindo. Apesar de ter sido um lance na bola, a forma que ela caiu. E tem membro da comissão do Atlético sendo expulso. Muito pela reclamação nesse último lance. Acho que num primeiro momento, Marina, da forma que vimos aqui na imagem, a Duda chegou na bola. Acho que o problema é a queda da atleta. E aí deve ter ficado reclamando, porque a Duda já tem um cartão amarelo, né? Ela que foi fundamental nesse desarme agora, já tinha sido também fundamental no primeiro gol. Participação importante dela, pressionou para ganhar ali, para tocar para a Darlene, que teve espaço, achou a Cristiane para abrir o placar 1-0 logo no começo da segunda etapa, nos minutos iniciais ali. E logo na sequência, a Cristiane marcou o segundo gol. Mas você vê até que o Atlético Mineiro começa a sair mais, né? É importante o Flamengo manter o nível de concentração e voltar a fazer aquela pressão dos minutos iniciais, não deixar o Atlético Mineiro, como a gente diz, gostar do jogo. Exato, esse é o detalhe da nossa Marina Damas aqui junto com a gente. E olha só, Nação, você conhece o Flaship? É o chip de celular da Nação Rubro-Negra. Com ele, você tem cobertura 4G e 5G nacional, melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. Tudo isso a partir de apenas R$30. E com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse fla-chip.com.br ou leia o QR Code ao lado para você também ter o seu. Então tá aí o Flaship. Vou botar na tela os gols, você que chegou depois aqui na transmissão, os gols do Mengão, ó. Cristiane tocando com muita categoria de perna canhota no passe da Darlene. Depois passe da Gisele. Prima, hein? Também de canhota, de primeira. Camisa 9, né? Ela é camisa 11, mas atacou ali com uma camisa 9. Centroavante. A nossa Cristiane, bem demais, fazendo os dois gols do Mengão. E você que tá chegando, mais de 25 mil pessoas conectadas aqui na Flá TV. É bom demais ter cada um de vocês aqui junto com a gente. Ó, e você que tá chegando, tá curtindo a vitória do Mengão? Tá na expectativa amanhã? Super sábado, com o nosso profissional jogando a decisão do estadual. Então deixa o seu like. Te botou a meta de 8 mil, mas vai bater rapidinho, Marina. Eu já seria mais ousado. Faria mais uma meta de 10 mil likes, Marina Damas. O que você acha? Justo. Acho justo. Muito justo. E bate rápido também, né? Porque a Nação chega junto. Vamos nessa, Nação. Bater 10 mil likes. Vem, Mengão. Darlene bateu, sobrou. Cristiane! Gol! É do Mengão, é do Mengão, é do Mengão! E só da ela, Cristiane! Fazendo o terceiro gol dela na partida. E que gol! De chapa, canhota no ângulo! Não deu chance nenhuma! Yasmin ficou completamente sem reação. É o Mengão fazendo o terceiro gol. Cristiane aproveitando a sobra, ampliando para o Flamengo e, mais do que isso, evoluindo para o Mengão. E claro, Cristiane orgulhando a sua nação, fazendo 3-1 para o Mengão, que amplia um pouquinho mais tranquilo no jogo. E a Cristiane dando seu show à parte, Marina. Hat-trick na conta da nossa camisa 11, Marina Damas. A cada gol, um alívio de tentar ser superior na partida, né? Participação importante da Laysa, que forçou o erro ali na cobrança de lateral da equipe do Atlético Mineiro. E hat-trick da mamãe Cristiane, da mamãe Cris. Jogo importante e ela aparecendo, né? A gente fala sobre essa grande contratação da temporada 2024, a cereja do bolo. E ela conseguindo mostrar para o que veio, né? Já mostrando para o que veio aí, se eu não me engano, é o segundo hat-trick dela com a camisa do Flamengo. Ela que marcou contra o Vasco também, o primeiro hat-trick dela. Vou até confirmar para não passar informação errada aqui para a Nação. 3 gols na conta dela. Aos 24, ela chega ao terceiro gol.
E vamos atualizar os números dela. 4 gols nesse Campeonato Brasileiro. 9 gols agora, né? E 9 gols no ano. Com todas as competições. Opa! Levantaram a Laysa. E não sei não se não foi na linha da grande área, hein? Se não foi pênalti. Olha, e teve cartão ali pintando. Se não me falhou aqui, foi para Isa Matos. Só, minha visão. Só para confirmar, Thiago, a informação que eu trouxe está certa. Hat-trick da Cristiane na goleada do Flamengo por 6-1 na última rodada da Copa Rio, no dia 9 de março. E ela chegando ao seu segundo hat-trick, 6 gols dela em 2 jogos, assim, né? Vamos dizer, contra o Vasco e agora contra o Atlético Mineiro. Jogos grandes, né? Com um no Clássico e um contra o Atlético Mineiro. Então são jogos de respeito que a nossa Cristiane vai fazendo hat-tricks. É aquele lance anterior da Duda, ó. Ela chega na bola. Atleta do nosso adversário acaba caindo na sequência, mas o jogo seguiu. E foi marcada realmente a falta, hein? Tive a impressão que foi ali muito no limite. Se não foi na linha, foi bem no limite da linha. E a falta é muito boa pro Mengão, hein? 26 minutos pode ser o quarto gol e o gol que transforma em goleada. Tá ali na bola na conferência da Darlene. Também a Jucinara estava ali, a Mona Lisa, mas ela saiu. Cristiane tá no rebote, então, ó. A chance é muito boa do Flamengo. Quem sabe, já pensou um pôquer aí da nossa Cristiane? Quando faz 4 gols é o pôquer. Quem sabe? Mas aqui tem Darlene e Jucinara na bola. Jucinara correu pra batida no ângulo, passou muito perto. E foi pela linha de fundo, batida colocada ali da Jucinara, Marina. Totalmente consciente, você viu que ela ficou até, botou a mão no rosto assim, ficou se lamentando. Ela é muito boa nessa bola parada, né? Tem alguns gols aí de cobrança de falta bonitos na conta da Jucinara. E poderia ter sido uma ótima oportunidade, foi uma boa oportunidade, né, do Flamengo tentar ampliar ainda mais esse placar. E aí o 4-1, eu diria um 4-1 com tranquilidade, né? Deixaria o jogo mais tranquilo. 3-1 já é um bom placar. Mas o 4-1 seria ainda melhor, claro. Quanto mais gols puder fazer, melhor. Principalmente até por conta do saldo de gols, né? Pode ser um fator decisivo ali depois, em relação à tabela. O Flamengo que já sofreu 8, agora com esse 9 gols, né? E aqui vem o Atlético com a Anne, avançou a batida! E o gol do Atlético. O jogo fica aberto. A marca aí dos 27, quase 28 minutos. Uma subida rápida. O Atlético diminuindo, novamente chegando a encostar no placar. Anne fazendo o segundo gol do Atlético. Marina Damas aos 27 do segundo tempo. E novamente pelo lado direito, novamente nessa velocidade. O Atlético Mineiro, ó, a gente vai rever o gol, ó. Consegue vencer ali da Daiane na primeira, na segunda vence da Day Silva e marca o segundo gol. E isso daí acaba preocupando, sabe, Thiago? Porque a gente falava sobre a questão da tranquilidade, de fazer o 4-1 para deixar o jogo ainda mais controlado. Mas você vê que é lá e cá. O Flamengo consegue marcar o terceiro gol. O Atlético Mineiro, logo na resposta, pouco tempo depois, já consegue encontrar o seu segundo. Então, o jogo ainda muito em aberto. O primeiro tempo foi um cara de 0-0. O segundo tempo, de tudo pode acontecer. Aí vem Laysa. O jogo tá aberto. O jogo tá daquele jeito. 3-2, Mengão. Mengão vai vencendo. 3 gols da Cristiane. 29 jogados no segundo tempo. É a chance do Mengão fazer o quarto. Um jogo daqueles. Mengão ganhando sua primeira partida na competição, chegando aos primeiros pontos nesse torneio. Quem vem na bola é a Darlene. Bateu rapidinho aqui pelo Mengão. Mona Lisa levantou, corta a defesa. Voltou com a Thaísa, arrumou para o chute de canhota. Yasmin fazendo a defesa e não soltando após o chute da Thaísa. Na finalização de longe. Quase 30 mil pessoas junto conosco. Valeu demais a nação. Tá vindo em peso. A audiência de peso hoje, hein? Gostei de ver, respeitei. De ver. E a gente pertinho dos 8 mil likes. A nação nunca decepciona, eu gosto disso. A nação é demais. Vamos nessa pela vitória do Mengão. Todo mundo no mesmo objetivo. Day Silva joga para muito longe, afastando que é jogo de campeonato. Bola que chega aqui com a Tamires. De canhota ela joga na frente.
mantinha com ela. Levantou, chega a Daiane cortando, jogou pro lado. A Mona Lisa vai completar aqui o lance, jogando em lateral. Teve mais uma mexida no Atlético, saiu a Amália. Depois eu confirmo aqui porque o Atlético sobe de novo. Duda cortando mais uma, Gisele completa, joga pela linha de lado. A Amália saiu, entrou a 13, Coutinho. Confirmando mais essa alteração no Atlético. No Flamengo apenas aquela mesmo, da Laysa, no lugar da Isadora. Aí vem o Atlético. A bola tocada, ficando no domínio aqui da Barbieri, que não teve dificuldade para fazer a defesa. Bola com a Thaísa. Jogando com a Darlene. Avança pelo Mengão. Darlene por cima. Ela que já buscou esse gol na primeira etapa. Tá vendo a goleira Yasmin. Jogando fora do gol. Adiantada. Dessa vez a Yasmin conseguiu defender. Aquela outra foi por cima do gol. Vai Silva cortando. É o Flamengo que vem pelo meio com a Duda. Conseguiu passar a Duda. Vem tentando na marra aqui avançar, mas acabou não conseguindo. Recupera o Mengão com o Cristiane. Acabou tendo mais uma falta. A Cristiane está ali também se desculpando, conversando com o atleta que está caída. Aqui na marca dos 32 minutos, ficou apenas na conversa. Ó, jogo encerrado, Ferroviária 1, Cruzeiro 0, gol da Micaeli. Também rolando. Fluminense 0, São Paulo também 0. E lá em São Paulo, Santos 0, Bragantino 1, gol marcado pela Laís. E mais tarde, Corinthians e Internacional, 9:30 da noite. E aqui, Mengão vencendo. 3-2 no placar. Bola aqui com a Jucinara, faz o corte. Ficando com o Atlético. Aqui no círculo central. Mengão se defendendo aqui nesse momento. Chega a Mona Lisa. Consegue girar, ficando com o domínio. Mona Lisa. Jogou, puxaram a Laís tudo que é jeito, né? Até o cabelo. Cabelo, né? Então, falta da Tamires, que já tem cartão. Tá claro. Marina Damas, 33 minutos. Mais uma análise da partida que acho que foi um oposto, né? O primeiro tempo 0-0, o segundo tempo com 5 gols, segundo tempo bem movimentado. Primeiro tempo lento, de muitos erros, abaixo tecnicamente, como a gente falava, as emoções ficaram reservadas para essa segunda etapa, né? E coloca emoção nisso, porque o Flamengo consegue sair com você. Aqui o passe com a Laysa, saiu do gol a Yasmin. Pode concluir, Marina. O Flamengo consegue fazer 2 gols. Atlético Mineiro diminui, o Flamengo vai lá, vai em busca do terceiro, hat-trick da Cristiane. Mas mais uma vez o Atlético Mineiro de novo pelo lado direito. 2 falhas nossas pelo setor defensivo. Nossa zaga ali não estava se entendendo, acabou. Sai com você de novo. Darlene de longe, a bola vai por cima do gol. Darlene tá buscando dela também. Tá tendo as oportunidades. Agora sim, Marina. 2 falhas do nosso setor defensivo ali nos 2 gols, né? Tanto no primeiro da Joicinha por cobertura, quanto agora nesse segundo. Primeiro conseguiu passar com muita facilidade pela Daiane, depois pela Day Silva, deixou a Day Silva no chão ali e invadiu a área numa tranquilidade absurda. Então a gente faz lá na frente, a gente fez os 3 gols, mas tem que tomar cuidado lá atrás também. Defensivamente a gente foi mal nos dois gols do Atlético Mineiro. Desse lado aqui, ó. Vai ter mais uma mexida no Flamengo. A gente vai ter Jenny em campo. Saindo a 17, Thaísa, que já tá com cartão. E a 8, Jenny. No campo de jogo. É importante, né, pra fazer essa marcação ali mais dura no meio campo, conseguir recuperar essa bola. A Thaísa já tava amarelada. Então, um momento importante pra Jenny entrar. Confirmada, então, a operação. Do lado do Flamengo, Thaísa deixando o campo de jogo e Jenny, um dos reforços aí do Flamengo nesse ano.
Camisa 8 já em campo e já no combate. Deu ali a primeira mordida, já ganhando pelo Flamengo. Gisele levantou, buscando a Cristiane. Vem pro chute! Gol! Mas não tá valendo. Um belo gol aqui do Flamengo, mas foi marcado impedimento. Gastamos aqui a vinheta, a voz, mas aí o impedimento foi marcado. Ia ser um golaço, Marina. Ela pegou na veia, de perna canhota, mas foi marcado impedimento. Seria o quarto do Mengão, então segue 3-2 Flamengo. Só que é aquilo, a Cristiane teve 4 oportunidades, as 4 ela botou na rede, sendo que essa não valeu. E você viu que já na tomada da Jenny, né, na recuperação da bola, a gente falava dessa importância de recuperar essa bola pelo meio campo, com a entrada da Jenny, o levantamento da Gisele mais uma vez, a Cristiane dessa vez finalizou bem, mas já não estava valendo. As jogadoras do Atlético Mineiro já estavam até sinalizando ali antes da finalização da Cristiane. Aqui já vem Atlético na resposta. Bola que passa, chegou na direita. Coutinho. Cruzamento foi feito, fica em cima da Jucinara. Tem escanteio Atlético. 36 jogados no segundo tempo. É reta final. E de novo lance, ó. E sinceramente, Marina, pareceu que ela veio de trás. É que a gente não consegue ver a imagem da... Mas eu achei que quem tava dando a condição era quem tava perto dela. Mas é um lance até que... Só a produção conseguir separar pra gente ver depois. Final do jogo, talvez. A gente dá aquela conferida com mais certeza, né? Pra gente poder passar a informação pra nação. Mas como não tem VAR, ficou a decisão do campo. Aí vem o Atlético no levantamento. Bola que vem alçada. Barbieri na defesa, fazendo a intervenção pelo Mengão. Temos aí 37 jogados no segundo tempo. Flamengo buscando um quarto gol. Nessa reta final seria demais, hein? Fundamental, porque o Atlético tá aí na caça, né? Tá indo pra cima também. E o detalhe é que, infelizmente, no Campeonato Brasileiro, a gente não tem o VAR nessa fase. Então, assim, fica bem complicado, porque aquele lance poderia estar valendo, poderia até ser... É um lance que eu também acho que poderia ser um lance a favor do Flamengo ali, de não estar impedido, e a gente poderia estar vencendo por 4-2. Mas a gente não tem o VAR, então complica. Daí Silva, um lindo lançamento. Bola com a Laysa. Arrumou, pedalou, levou na canhota pro chute no travessão. Meu Deus, que golaço que ia seria. Tentar um golaço. Que pecado essa bola não entrar. Darlene jogando com a Gisele. Cruzou com a Cristiane. Defendeu Yasmin. Na sequência do lance, vem Jenny, bateu por cima do gol. E ela sobe. Perdendo a oportunidade do quarto gol. Flamengo que já merece, hein, Marina? Pela segunda etapa que fez, merecia até estar com um placar maior. Teve esse chute aqui da Laysa. Cristiane tocando essa bola na saída. Teve gol que foi anulado. Então o Flamengo com uma produção ofensiva maior. Muito maior. No segundo tempo. E no quesito finalização, né? Na tomada de decisão, sendo melhor também. Olha o bolão da Laysa. Isso, cara. Nossa, seria um golaço. Cada essa bola na entrada. E logo na sequência, a finalização da Cristiane. E depois a Jenny para colocar essa bola por cima do gol. Mas uma... chegada boa do Flamengo. E personalidade da Laysa, né? Não, demais. Levou a jogadora na canhota e bateu mesmo. E é a jogadora mais jovem aí do Flamengo em campo, né? Do lado do Flamengo. Até pouco tempo tava no sub-20. Ainda tem idade, na verdade, pra jogar no sub-20, mas vai pra jogos pontuais apenas. Nesse banco hoje tem a Louvain também, né? Que até pouco tempo tava no sub-20. A Núbia, que esteve no sub-20 nesse meio de semana. Jogando pelo brasileiro mais sub-20. Então são atletas que fazem essa mescla, né, no profissional com a base do Mengão. A base também do Flamengo muito forte. É um trabalho que a gente tem acompanhado bem de pertinho, vendo a história acontecer, os primeiros títulos da base do Flamengo, do sub-20. Isso é muito legal. Aqui, lançamento com a Cristiane. De cabeça. Darlene botou pelo meio com a Duda. Bom passe pela direita. Mona Lisa. Levantou buscando Darlene. Tem cabeçada para trás. De novo Darlene com ela. E
ficando com a bola na marca dos 40 minutos. Darlene, cruzamento, tem corte da Tamir e chute aqui da Jenny. E a bola saiu pela linha de fundo. 40 minutos e Marina Damas com a receita pro Mengão, vou dizer, segurar o placar, tentar fazer mais um gol pelo menos, ficar mais tranquilo. Mas como segurar esse triunfo nessa noite de hoje, Marina? Principalmente esse trabalho defensivo, ó. Não falhar nesse trabalho defensivo, trabalhar essa, bem a bola, ficar com essa bola e agora ter esse controle nos minutos finais da partida. Claro, se puder fazer o quarto gol, seria ainda melhor, porque 3-2, a gente viu que o Atlético Mineiro foi nas duas, nos dois momentos ali buscar o segundo, buscar o terceiro gol, quando o Flamengo tinha aberto 2-0, depois, quando o Flamengo estava com 3-1, o Atlético foi lá, diminuiu de novo. Então, uma equipe que, a qualquer momento, pode se mostrar perigosa. Até então tinha o pior ataque da competição, com apenas 2 gols. Conseguiu fazer mais 2 gols agora a equipe do Atlético Mineiro. E cabe o Flamengo ter esse papel de controle do jogo nesse final da partida. Está conseguindo vencer, conquistar os 3 primeiros pontos importantíssimos para dar um alívio ali na tabela. E a nação vem junto com a gente. Vem junto, nação! Na busca pela vitória. Cada vez mais, cada tempo, né, cada minuto que vai passando, vem chegando mais gente. 34 mil pessoas. É a nação em peso nessa noite de sexta. Já chega, ó, se inscrevendo, deixando seu like, ativando o sininho, porque amanhã tem um dia recheado. Copa Rio Sub-15, 17, Sub-20. Nosso estadual, né, o profissional jogando a decisão. É um dia amanhã, um super sábado, começa às 8h30 da manhã. Sub-15, depois Copa Rio Sub-17 às 11h. 2h30 da tarde, Copa Rio Sub-20. Flamengo e Portuguesa, né, os jogos mais cedo, Flamengo e Nova Iguaçu, rodada dupla. E depois, Nova Iguaçu e Flamengo, mas pelo profissional, 2h30 na Flá TV+. E depois, o sinal abrindo às 3 horas aqui na Flá TV. E claro, 5 da tarde, temos o jogo, a bola rolando. Mais uma transmissão em áudio aqui na Flá TV. Vamos chegar junto, nação, seu like é fundamental. E a gente subiu a meta, já agradecendo a nação por ter batido a primeira meta de 8 mil. Subimos para 10 mil, hein, nação? Será que até o final do jogo a gente bate, hein? Estamos quase chegando nos 9 mil. Para 10 mil é um pulo, né, Marina? Rapidinho chega. Isso porque a gente tá sendo até bonzinho, né? A gente poderia chegar uns 15 mais. Mil, já que a gente tem mais de 30 mil. Se fosse a metade das pessoas deixando like. Então 15 mil, Marina. Tá bom, curti. Vamos nessa, 15 mil? Foi ousado. Até o final do jogo, vamos nessa, nação. Pela vitória do Mengão, que está vencendo, 42 minutos, confirmando mais um triunfo nesse ano e o primeiro nesse campeonato brasileiro. Cai aqui a Laysa, entrou bem a Laysa, hein? Gostei da entrada da Laysa, dando essa velocidade para o lado direito, caindo e recebendo mais uma falta. Mengão pressionando pelo quarto. Aí de novo o lance, ó. Ela sendo derrubada. E a falta a favor do Mengão. Quem tá ali na bola é a Gláucia. Recebendo pro levantamento a Gláucia. Bola que vai sobrando com a Gisele. Chutou pra dentro buscando o Mona Lisa. Tá marcado impedimento. Impedimento. E o Atlético vai bater. A Darlene saiu e entrou a Gláucia. Então essa foi mais uma alteração na equipe do Flamengo. Então a Gláucia em campo, já participando e já batendo a falta. É um Flamengo que vem pra cima, tá vencendo. Hat-trick da Cristiane. Enquanto o Atlético marcou com a Joicinha e com a Anne. Flamengo somando seus 3 primeiros pontos na competição. E a nação vindo em peso. Rapidinho já subindo aqui participação, like. Vem junto, nação. Porque é o Mengão, nosso futebol feminino, nossas meninas da Gávea. Bom demais, valeu todo mundo que tá aí participando, tá comprando ideia. Tá interagindo. É bom demais ter a nação do nosso lado. Falta já batida pelo Atlético. 45 quase do segundo tempo.
Vamos ter mais 7 minutos, vamos até 52 desse segundo tempo. Haja coração. Vai ser com emoção esse final de jogo. Vem Coutinho pela direita, fez a jogada, chega Jucinara jogando pela linha de fundo. E é escanteio, lá pela direita, Marina Dão, é 7 minutos? Meu Deus. Achou um pouquinho demais, não? 7 minutos? Pô, achei muito. Também achei. Teve, claro, paradas ali, alguns atendimentos. Que é jogo. Mexida, mas tá querendo o jogo. Precisa, né? Não precisava disso, né? Uma sexta noite, 7 minutos, com essa emoção toda no final da partida. Não tinha necessidade. Aqui vem Kika na bola. Camisa 8 vem no levantamento. Vamos tirar essa bola aí. Chega a Jenny cortando. Kika levantou de novo. Bola que passa por todo mundo. Não saiu não, vai ficando no domínio da Dai Silva. Quando já batemos aí o primeiro minuto desse acréscimo, vamos até 52. Lateral batido pela Pimentinha. Esse é o Campeonato Brasileiro Feminino. Mengão na busca do bicampeonato. Daiane tirou de cabeça. Fez aquele corte parcial, segue no domínio do Atlético. A direita chega bem, a Laysa jogando pela linha de lado, hein? Entrou bem. No ataque e na defesa, tá muito bem a Laysa. Tem lateral que vai ser batido. 36 mil pessoas com a gente. Tá ficando bonita aqui a nação, todo mundo. Que chega, todo mundo que participa. Vem, Gláucia. Bola aberta pela esquerda. Cristiane recebeu. Fez o passe com a Gisele. Antecipa e ganha. A equipe do Atlético volta. Gláucia recupera pelo Mengão. Com habilidade vai levando pela esquerda. Gláucia arrumou. Tenta passar por mais uma. Não conseguiu. Jenny abriu pela esquerda com a Cristiane. Vai sendo aí a dona da partida, Cristiane. Jogou com a Jenny. Tentativa de um passe, de um cruzamento rasteirinho com a Gisele, não funcionou. Jenny, último toque da atleta da Tamires. Então é escanteio pro Mengão. Vem bola alçada aos 47. Quem sabe, Marina? Quem sabe na bola levantada pra fechar esse placar, hein? Por favor, nesse final, sem levar susto, vamos fazer logo esse 4-2, ficar tranquila. Ir pra casa com esses 3 pontos. Já estamos com os 3 pontos garantidos, né? Mas pra não sofrer nenhum tipo de susto aí, vamos marcar esse 4º gol aí na bola parada, sempre importante. A Jucinara e a Gláucia ali conversando, né? Será que vem escanteio curtinho ou essa bola levantada na área? Vamos ver qual que vai ser a jogada do Mengão, hein? Tá ali Jucinara e Gláucia. Escanteio curto. Gláucia vai segurando essa bola. Tentando ficar com a posse o Flamengo. Gláucia passou, deixou Jucinara. Mais atrás, bola com a Duda. Tranquiliza pelo Flamengo. Ficando com a posse o Mengão. Gláucia de letra fez o passe. Com a Jucinara de novo, Gláucia. Flamengo ficando com a bola. Alugando ali no campo de ataque. Olha o levantamento da Gláucia. Yasmin no tapa. Jogando pela linha de fundo. Uma bola que eu acho que foi bem consciente ali da Gláucia, hein? Ela foi pro levantamento. Não sei se foi um chute, mas achei que foi bem consciente. Jogando pela linha de fundo Yasmin e é escanteio, mais um pro Mengão. Quando tá caído Yasmin, não sei se vai receber ali um atendimento. E vem novo levantamento, Marina. Quando a nação bate aqueles 10 mil que a gente pedia, valeu demais, nação. Agora rumo aos 15 mil likes. A gente já falou aqui a terceira meta do dia. Vamos nessa, nação, nesse final de jogo. Temos aí 49 quase, vamos até 52. E com essa paralisação, acho que vai colocar até mais um tempinho, né, Marina? É, acredito que sim. Eu não sei ali o que aconteceu realmente de fato com a Yasmin, mas viu que tava tomando essa pressão do Flamengo, quem sabe para tentar dar uma esfriada, né? Para não conseguir o Flamengo encontrar o seu 4º gol. Tá numa pressão, quase sofreu agora, o 4º gol seria da Glaucia, a entrada dela qualifica muito. A Laysa também entrou muito bem. Laysa, inclusive, que quase marcou um golaço. Acabou batendo no travessão. Pecado aquela bola não ter entrado. Mais uma oportunidade. E de novo, né? Agora pelo lado direito. Mais uma oportunidade na bola parada. É a chance do Mengão. Já tá de pé ali a Yasmin Paixão. Goleira da equipe do Atlético. Gláucia recebeu, girou. Bom passe. Entrou bem também a Gláucia, hein? Bem demais no jogo. Segurando essa bola lá no ataque. Também com lances de habilidade. Jucinara pelo lado esquerdo. Antes dela tem antecipação. Último toque foi da nossa 81.
E a bola saiu pela linha de lado. Lateral que vai ser batido pelo Atlético. Já temos 50 minutos. Prometido inicialmente o jogo até 52. São mais 2 minutinhos então. Se é que ela não deu mais um por conta do atendimento da Yasmin Paixão, a goleira do Atlético. O tempo vai passando. Mengão vai vencendo a primeira na competição. Somando os primeiros pontos importantíssimos nesse brasileiro. Já subiu um pouco mais na tabela. E galgando aos pouquinhos, rodada a rodada. Campeonato aí de 15 rodadas, né? 15 jogos. É importante. Cada passo, né, Marina? É legal destacar que, né, de uma hora para outra, cada passo, cada vitória importante, cada jogo tem que ser realmente jogado como uma decisão. Pra gente ir somando e subindo na tabela aos pouquinhos. Com certeza. É um trabalho aí aos poucos. Lembrando que a gente tem esse primeiro turno e aí depois já é fase de mata-mata. Então a gente precisa estar entre as 8 primeiras colocadas para poder avançar. Então esse é o primeiro passo aí que a gente precisa dar na competição. Jenny tomando o cartão nesse último lance. Olha o Atlético girando essa bola pertinho da área do Flamengo. Tamires voltando com a Pimentinha. Levantou. É o Atlético chegando. Vamos tirar essa bola daí. É o Atlético vindo pela direita. Tem levantamento, cruzamento que vai sendo feito. Saiu do gol Barbieri. Tem toque de cabeça da Anne. E a bola passa. Chegando aqui pela esquerda. Mais um levantamento. Passando essa bola. Corta Jucinara tirando essa bola. Afastando o perigo. Na marca dos 51 e 50. Tá acabando o jogo. Ainda o Atlético nesse finalzinho. Vai pressionando. Passe errado. E a bola sai pela ali de lado. Que ótimo momento para sair esse passe errado. Ótimo momento no ataque da equipe do Atlético. Vai ter lateral, Jucinara. Já chegamos aos 52 minutos. Ela que vem para arremesso. Jucinara, acredito que tenha dado mais 1 minuto, hein? Já chegamos aos 52 e ela não terminou. Duda chegou cortando parcialmente pelo Flamengo quando termina o jogo. Fim de papo no estádio Castor Cifuentes, em Minas Gerais. O Mengão vencendo 3-2 com o hat-trick dela, Cristiane, que hoje orgulhou a nação 3 vezes. Hat-trick, até chegou a fazer o quarto. Quase o poker trick. Mas tiraram, né? O gol ali da Cristiane, que até o momento, fico na dúvida se ela não estava em posição legal. Não estava impedida, não, mas. Mas o importante é a vitória. Que a gente ganhou. 3 pontos, Marina desafogando, vencendo a primeira partida. Quem sabe agora seja uma retomada do Mengão aí nessa competição, né? Vencendo o primeiro jogo. E que consiga emplacar uma sequência boa, vencendo os jogos e subindo cada vez mais na tabela. Hoje já foi desafio. Vencemos fora de casa por 3-2. É, acho que é um passo de cada vez, né? A vitória precisava vir, a gente conseguiu conquistar esses 3 primeiros pontos na competição, depois de 3 rodadas, foram 3 derrotas amargas, é claro, ninguém quer começar a competição dessa maneira, então sai do jogo de hoje, precisando melhorar em muitas coisas, que a gente vai falar ainda daqui a pouquinho, quando a gente for ver os melhores momentos, mas já dá uma tranquilidade e aquela vitória da confiança, né? Daqui a 2 semanas, no dia 15 de abril, as equipes voltam. Na verdade, a próxima rodada, a 5ª rodada, começa no dia 12 de abril. Mas o Flamengo só entra em campo no dia 15, na segunda-feira. Inclusive, o último jogo da rodada é contra o Bragantino. Vai ter esse tempo aí para fazer esse trabalho. E essa vitória realmente foi mais do que importante, né? Foi fundamental, essencial para o restante da competição. Atualizando aqui outros placares, Marina, terminou o jogo aqui, né? 3-2 Flamengo. São Paulo abriu o placar contra o Fluminense, a Mimi fez 1-0. E o Bragantino segue vencendo o Santos fora de casa com o gol da Laís, 1-0 também. Então são resultados de momento. E mais tarde, lembrando, tem Corinthians e Internacional às 9h30 da noite. Só então atualizando a nação em relação a essa competição, jogos da rodada. E o Nação Sócio Torcedor tem benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. O programa oficial de Sócio Torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Além de prioridade e desconto na compra de ingressos, temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse
mengo.com.br. Conheça todas as novidades e seja sócio torcedor do Nação. É, imagens do campo de jogo. Atletas do Flamengo que não entraram estão ali fazendo um aquecimento, né, para se manter em ritmo para as próximas partidas. E Marina Damas, agora sim vamos comentar dessa partida, dessa vitória. Alguns pequenos sustos, né? O Flamengo chegava a ampliar, o Atlético chegou a diminuir duas vezes o placar. Mas quero saber de você, sua análise final desse jogo. Primeiro, uma sensação de alívio dessa vitória, né? São os três primeiros pontos. A gente bate bastante nessa tecla porque é fundamental. A gente vai ver os melhores momentos desse jogo com dois tempos completamente distintos, né? Não que no segundo tempo, foram cinco gols, o jogo melhorou absurdamente, tecnicamente. Não, nem acho que tenha sido assim, não. Mas o Flamengo conseguiu encontrar o rumo ali do gol, falhou defensivamente, então isso é um fator que precisa muito ser trabalhado. A gente acabou, infelizmente, pecando nos dois gols que a gente sofreu do Atlético Mineiro. E foi um primeiro tempo muito abaixo tecnicamente, né? Das duas equipes. Um primeiro tempo em geral. Eu não falo nem só de Flamengo, nem só de Atlético Mineiro. Muito bagunçado, muitos erros técnicos, times desorganizados. A gente estava tendo muitas tomadas de decisões erradas. O chutão só não ia resolver. A gente acabava, às vezes, chutando. E por muito tempo, se a gente tivesse aquele mapa de calor no jogo, a bola ficou muito concentrada no meio-campo, né? O Flamengo agora tentava sair pro ataque, tentava fazer a transição defensiva para ofensivamente, não conseguia porque o Atlético Mineiro recuperava. E aí ficava naquele perde-ganha no meio-campo, ninguém fazia nada. Um primeiro tempo que eu até denominei durante o intervalo como um 0-0 com cara mesmo de 0-0. Pouquíssimas oportunidades, finalizações. O Atlético Mineiro acionava mais nessa bola longa e acabava não conseguindo transformar isso em gol bom pro Flamengo, né? Que acabou não sofrendo gols, mas também não fez. Essa daí foi uma das melhores chegadas do Flamengo na primeira etapa, que foi essa finalização da Daiane por cima do gol. Os gols foram acontecer só no segundo tempo, né, Thiago? É verdade, segundo tempo, que já começou agitado. Em 7 minutos já tava 2-0 o Flamengo. Então, a Cristiane fazendo dois gols importantes, mas é uma postura diferente que o Flamengo já teve no início. Já tendo a oportunidade aí com a Duda, com a Gisele. E depois, hat-trick da nossa Cristiane, que chega ao quarto gol dela, né? 4 gols na competição. E vai ser na artilheira do Mengão, começando nesse bolão da Darlene, Marina Damas. Com certeza. Participação da Duda, como eu destaquei durante a segunda etapa, ela consegue roubar essa bola, toca para Darlene, que acha um passe espetacular para Cristiane marcar o primeiro gol, autora também do segundo gol, isso já no começo do segundo tempo, né? Já mostrando o Flamengo tendo uma pressão ali, com uma postura diferente do que adotou na primeira etapa. O segundo gol, que foi uma jogada de paciência do Flamengo, uma bola bem trabalhada, de pé em pé, a jogada toda ali pelo lado esquerdo para a conclusão, levantou na área para Cristiane finalizar de primeira. Só que o Flamengo acabou dando dois vacilos defensivos, assim, que isso pode acabar custando caro, como já custou nas três primeiras rodadas. O Flamengo perdeu para o Palmeiras, perdeu para o Cruzeiro e acabou perdendo para o Corinthians também. Aí o terceiro gol, no momento em que estava 3-1, teve oportunidade na bola parada da Jucenara, que ficou se lamentando. Logo em sequência, o Atlético Mineiro mais uma vez conseguiu descontar, diminuir, na verdade, né? Tava 3-2 nesse momento da partida. O jogo que terminou 3-2, mas depois o Flamengo teve as melhores chances. No finalzinho do jogo, teve um bolão da Laysa no travessão, carimbou o travessão. Na sequência, a Cris finalizou em cima da goleira e a Jenny concluiu por cima do gol. Então, tiveram algumas oportunidades do Flamengo, muito mais do que na primeira etapa. Esse daí foi o lance que a gente acabou ficando na dúvida, né? Se estava impedido, se não estava. Acredito que não estava, não. Mas a Cristiane poderia ter feito o quarto gol. O importante é que o Flamengo venceu. Essa vitória é fundamental. E, claro, melhorar tecnicamente para os próximos jogos, né? Um adversário bem abaixo, o Atlético Mineiro. A gente precisava, além dessa vitória, que merecia vencer, né? Muito por conta também de diferença de elencos. O Flamengo tem um elenco muito qualificado, mas como eu falei no primeiro tempo, eu acho que as peças individuais são muito boas, mas no coletivo às vezes acaba que não está se entendendo muito bem dentro de campo e os erros acabam acontecendo, como a gente viu aí nos dois que a gente sofreu do Atlético, nos dois gols que a gente sofreu do Atlético Mineiro. É trabalhar bastante agora para os próximos jogos, mas os três pontos vieram. Exatamente, próximos desafios
já bater na porta, né? Não vai ser de imediato, né? Vai ser apenas no dia 15, mas já temos aí uma sequência boa de partidas depois pelo Campeonato Brasileiro. E, Nação, é o seguinte, bora mostrar a alegria de ser rubro-negro também aqui no futebol feminino? Segue lá, ó, @ Flamengo Futebol Feminino lá no Insta e fique por dentro de cada passo, todas as novidades das nossas meninas da Gávea. Então segue lá, passamos aí de 700 mil seguidores. Então é importante você também acompanhar para não perder nenhum detalhe do futebol feminino. E você que participou conosco, vamos registrar quem chegou com a gente na hashtag Futebol Feminino na FlaTV, porque teve participação no YouTube também. Lá no Twitter, Viviane Nunes mandou aqui, ó. E as meninas da Gávea do Mengão ampliam o placar com ela. Artilheira Cristiane, mamãe Cris, hat-trick, tá on fire. E agora, Atlético Mineiro, naquela altura 1, Flamengo 3. Botou até a foto ali da nossa camisa 11. Bom demais, valeu pela participação. Leandro também, ó. Estou assistindo as meninas da Gávea e minha esposa fazendo os ovos de Páscoa. Pô, manda lá em Barroso, pra gente em Minas. Manda pra gente, cara. Pô, me deixou com água na boca aqui, pô. Só faltou falar o nome da esposa dele. Mas, pô, manda pra gente aqui um ovo de Páscoa. Olha eu já pedindo muita abusada, né? Um beijo pro Leandro e pra esposa dele. Pô, ovo de Páscoa nesse momento, hein? Chocolatinho. E a Brenda chegando aqui, ó. Torcendo muito aqui de casa, mas quero muito um jogo em volta redonda pra torcer e apoiar as meninas no estádio. É, tem um estádio lá, né? O Raulino de Oliveira, então. Já jogamos, Brenda, lá, inclusive. Quem sabe é uma oportunidade do Mengão jogar lá em volta redonda. E a Lu Rock mandou aqui, ó. Essa mamãe Cris é craque demais. Valeu, Lu. Realmente fez toda a diferença a nossa camisa 11. Mais uma participação chegando. Momento fofura. Olha, eu tava com saudade dele. Meu amigo. Jon Snow, prestando seu apoio de sempre ao Mengão. Vamos lá, meninas. Fla TV. É mais Flamengo pra você, o Alexandre Matias e o Jon Snow, que é o nosso amigo. E ele é maravilhoso, né? Porque ele posa pra foto, ele olha a gente ali ao fundo. O Alexandre Matias, que inclusive faz um trabalho belíssimo, ele que mora em Orlando, nos Estados Unidos, com o futebol feminino lá também. Então tá sempre apoiando a causa, sempre nas nossas transmissões, não só do futebol feminino, mas da base também. Ele acompanha tudo aqui na FlaTV. Gente, é demais a pose que o Jon Snow faz. Olha lá. É, o nosso Jon Snow, ali com a bola também, que não tem cão, caça com até, até gatinho assistindo, cara. Tem. Quem é a Marina Ramos? E é nome de craque, tá? Petkovic. Petkovic? É. Boa demais. É nome de craque, o gatinho da nossa produtora, da Thay, aqui da Flá TV também, tava acompanhando e deu sorte. É o momento animal aqui, né? É, gostei. O momento... Amigos, pet friendly. Pet friendly. Até errei aqui pra falar, fui falar pet convite. Acabou sendo um trocadilho, né? O pet convite. Mas tá ali ligado, né, Marina? Tá, concentrado, né? Só tem que tomar cuidado com a vista, né? Se for muito perto assim, vai precisar de um óculos logo. O pet convite. Gatinho da nossa... Da Thay? É da Thay, nossa produtora, sim, aqui. O que uma vitória TV não faz com uma pessoa, né? Tá soltinho, Thiago. Tá soltinho, né? 3 pontos, feriado, né, Mariana? Então tá... Feriadão, tá, né? Tá bom demais, né? Vamos lá, amanhã que... sabadão. Que ainda dá tempo de aproveitar o feriado. Não a gente, que a gente trabalha amanhã. É, amanhã tem muito trabalho. Tem 4 transmissões. E o nosso profissional. Então são 4 no total. Então, super sábado promete aqui. É daqui pra casa, hein, Thiago? É, não. Descansar a voz, que amanhã tem jogo já cedo. Vamos nessa! E você vem junto com a gente, óbvio, na Flá TV, acompanhando tudo amanhã. Nação, mais um recado pra você que tá junto com a gente. Nesse finalzinho, nessa reta final aqui de transmissão, bem humorada, com vitória do Mengão, porque a Flá TV Mais é a plataforma de streaming oficial do Flamengo, com transmissões ao vivo, programas históricos e muito conteúdo exclusivo pra você viver ainda mais o Mengão no seu dia a dia. E o melhor, quem é sócio torcedor do Nação, tem uma assinatura grátis inclusa no plano. Acesse flatvmais.com.br ou leia o QR Code ao lado e comece a curtir a Flá TV Mais. Marina Damas, deixa eu agradecer você pela parceria mais uma vez. Amanhã estaremos juntos de novo, mas hoje vencemos 3-2 em cima do Atlético. Valeu demais, mais uma vitória aqui na nossa conta.
Valeu, Thiago, toda a nação rubro-negra que chegou em peso hoje, uma transmissão com muita audiência, realmente, audiência lá no alto. Obrigada a todo mundo que chegou, que participou, mandou mensagem no Twitter, pelo carinho de vocês aqui com a gente. A vitória veio, os três pontos importantíssimos, fundamentais para essa competição, que só está começando, mas que a gente já tem que visar lá na frente, ficar entre as 8 primeiras colocadas para avançar para a próxima fase. Com o resultado, o Flamengo chegou à 13ª posição, mas fica de olho no Inter, que joga mais tarde, pegando o Corinthians fora de casa. 9h30. 9h30 da noite. Então, se perder o Inter, o Flamengo termina a rodada na 13ª posição. Como falamos, de jogo em jogo, rodada a rodada, o Mengão vai subindo. E na próxima rodada, pega o Red Bull Bragantino, próximo dia 15 de abril, 3 horas na Gávea. E nação, chegou o canal de WhatsApp do Mengão. E nele, você fica por dentro de todas as novidades, ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte do mais novo meio de comunicação do Mengão, é só você apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela. Então não perde tempo e vem aí para o canal de WhatsApp do Mengão. Olha só, deixa eu agradecer, muito carinho, né? A audiência dessa sexta que foi absurda, a gente chegou a bater 38 mil. Acompanha no YouTube, batemos 3 metas aí de like, né? A gente começou baixo, né? Depois a gente foi aumentando. Fechamos aí com pouco mais de 10 mil. Valeu demais toda a nação que comprou a ideia. Deixou o like, se inscreveu, mandou mensagem no Twitter. Bom demais ter a nação aqui junto com a gente em mais uma transmissão. E ainda hoje, Marina Damas, você tem detalhe? Só um detalhe rapidinho, que agora a Barbieri, a nossa goleira, né? A Gabi Barbieri e a Cristiane, elas se apresentam na seleção brasileira. Porque tem a Chiblibs Cup agora, nesse período de abril, dia 1º ao dia 9 de abril. O Brasil entra em campo no dia 6 de abril. Então, a nossa goleira e nosso atacante se apresentam à seleção brasileira em breve para a disputa aí da Chiblibs Cup. Então, jogo mesmo do Flamengo, só dia 15. Tem um tempinho aí pro Mengão se preparar e jogar mais uma rodada do Brasileiro. E hoje, olha só, nessa, ainda tem treino do nosso profissional masculino com o Blue Thierry Lima, nosso repórter apresentador. E amanhã, olha só, o Super Sábado. A partir das 8h30 da manhã, começa mais um Super Sábado nos canais Fla TV. Flamengo Nova Iguaçu pela Copa Rio. 8h30 o nosso pré-jogo, 9 horas a bola rola. E a partir, assim que acabar o jogo do Sub-15, tem Flamengo Nova Iguaçu, mas pela Copa Rio Sub-17. Ou seja, acabou o Sub-15, já tem o Sub-17 na sequência, o mesmo jogo. E a partir das 2h30 da tarde, pré-jogo de Flamengo e Portuguesa pela Copa Rio Sub-20, bola rolando às 3. E também a partir de 2h30, primeira partida das finais do Campeonato Estadual, Nova Iguaçu e Flamengo. A bola rola às 5 da tarde, mas você vê todo o pré-jogo na tela da Fla TV. Vou ficando por aqui, deixando um forte abraço, excelente final de sexta, excelente final de semana. Vem com a gente, Fla TV! É mais Flamengo pra você. Matar a saudade do Mengão no Maraca, porque sábado é dia do primeiro jogo da final do Campeonato Carioca. Nova Iguaçu e Flamengo. A partir de 2h30 da tarde, a gente abre os trabalhos na Fla TV+. Acompanhe nosso time da saída do Ninho até a chegada no Maraca. Às 3 horas, o sinal abre no YouTube e Facebook com conteúdos que só a Fla TV pode mostrar. O melhor e mais completo pré-jogo é na Fla TV. E às 5 da tarde, a bola vai rolar com a nossa narração 100% rubro-negra. 1-0 Mengão, De La Cruz vai cruzar na área, preferiu encontrar o Arrasca livre na esquerda, trouxe para a perna direita, levantou para a área, cabeçada! Torça por nós pela Fla TV. Tá dado o recado. Vamos torcer juntos por um bom começo do Flamengo em busca de mais um título estadual. Fla TV, é mais Flamengo pra você.
Neste sábado tem mais uma rodada dupla da Copa Rio Sub-15 e Sub-17, ao vivo na Flá TV. Flamengo e Nova Iguaçu. Às 8h30 da manhã começa a nossa live com o jogo do Sub-15. E na sequência, às 11 horas, tem o mesmo confronto pelo Sub-17. Nossos garotos do Ninho venceram nas duas primeiras rodadas. Então venha torcer com a gente por mais vitórias da nossa base. Flá TV, é mais Flamengo pra você. Neste sábado, nosso Sub-20 entra em campo pela última rodada da primeira fase da Copa Rio, com transmissão ao vivo da Flá TV. Flamengo e Portuguesa. Às 14h30 da tarde começa a nossa live, com muitas informações sobre os garotos do Ninho. O Flamengo tá na zona de classificação, então venha torcer com a gente por essa vaga nas semifinais. Flá TV, é mais Flamengo pra você!